Boa tarde, Nação Azul. Já estamos aqui direto do estádio Castor Cifuentes, porque hoje teremos a terceira rodada do Campeonato Brasileiro. O Cruzeiro recebe o Internacional, o jogo mais que importante para as cabulosas embalarem aí a segunda vitória consecutiva na competição. Jogo importante, então estamos aqui então, direto do YouTube do Cruzeiro. Não se esqueça, deixa aí seu joinha, já se inscreva no canal, manda aquele também superchat que vai ajudar demais o Cruzeiro ficar cada vez mais forte. Quem está aqui ao meu lado hoje é a comentarista Aline, que já vai falar já as expectativas para esse jogo. Boa tarde, Aline. Boa tarde para você, Giovana, Nação Azul que nos acompanha. Cruzeiro entrando em campo, tentando aí, quem sabe, alcançar uma sequência de vitórias, né? Para um campeonato de pontos corridos, é muito importante que o time sempre entre em campo com essa mentalidade, porque cada ponto perdido é precioso, né? Foi um empate na primeira rodada, uma vitória fora de casa importantíssima na segunda, e agora tem também em casa a chance de embalar no campeonato. E aí vai enfrentar um Internacional, que também é uma equipe que foi destaque na temporada passada, né? A expectativa de um bom jogo, de um grande jogo. Hoje, uma mudança no time por opção técnica, a Tipa ganhando posição, expectativa de um bom jogo aqui em Nova Lima. Pois é, e essa rodada começou ontem. Então vamos passar a tabela, como que foram os jogos então desta terceira rodada do Campeonato Brasileiro, porque hoje teremos apenas dois jogos, contando então com este jogo entre Cruzeiro e Internacional. Tivemos então jogos importantes para a Raposa, inclusive ontem, né, Aline? Vamos passar a tabela de classificação, porque ontem o São Paulo empatou com a Ferroviária por 1-1. Tivemos mais que um duelo importante, porque o São Paulo tivemos um empate, né, também aqui no estádio Castor Cifuentes na primeira rodada por 1-1 também. Então, assim, é mais dois times que estarão, né, na disputa direta com o Cruzeiro na parte de cima da tabela. Hoje, então, teremos o Real Brasília enfrentando o Avaí Kinderan, né, já está acontecendo esse jogo às 3 horas da tarde e 4 e meia da tarde, então, Cruzeiro e Internacional direto, então, aqui do estádio Castor Cifuentes. Amanhã, dia 24, 10 horas da manhã, o Palmeiras recebe o Botafogo, 3 horas, Grêmio e Fluminense, e no mesmo horário, o América recebe o Santos. Esta rodada terá continuidade na segunda-feira, dia 25, em que teremos mais jogos importantes, o Red Bull Bragantino recebendo o Atlético Mineiro às 3 horas da tarde, e às 8 horas, jogo com transmissão do Sport TV, Flamengo e Corinthians, fechando então esta, que é a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. Aline. É isso, né? Um campeonato que começa com as principais equipes, pelo menos que se esperam que sejam as equipes destaques do campeonato, tendo aí perdas de pontos importantes, né? Isso é importante também para o Cruzeiro, que quer fazer mais nesse campeonato. No ano passado houve uma evolução, a expectativa é que nesse ano essa evolução alcance um patamar além, né? Um patamar acima. Com certeza. Com isso, essas adversárias não podem ser perdidas de vista. Né? Times como Palmeiras, o próprio São Paulo, que fez um jogo duro com o Cruzeiro aqui dentro, a equipe do Corinthians, que hoje é a gigante aí do futebol feminino nacional, são equipes que precisam ser acompanhadas de perto pelo Cruzeiro e, claro, quando enfrentar, não pode perder a chance de construir um placar positivo. Inclusive, então, vamos passar a tabela do Campeonato Brasileiro. Você citou o Corinthians, né? O único time que conquistou duas vitórias já neste Campeonato Brasileiro, então ele está com 6 pontos, é o líder da competição. Em segundo aparece o São Paulo com 5 pontos, Ferroviária em terceiro também com 5 pontos. Em quarto, Fluminense. Quinto, o Santos. Sexto, Palmeiras. E o Cruzeiro aparece em sétimo, todos com 4 pontos conquistados. Em oitavo, fechando ali a zona de classificação, o Grêmio com 3. Em nono, Red Bull Bragantino com 2. Internacional, né, as coloradas que iremos enfrentar daqui a pouco, em décimo também com 2 pontos conquistados. 11º, Botafogo. Real Brasília em 12º. Abrindo aí a zona de rebaixamento, o América em 13º lugar, com 1 ponto conquistado, e o Avaí Kinderman em 14ª posição. Chegando ali mais um pouco embaixo, em 15º, Flamengo, com nenhum ponto conquistado, e fechando então a tabela de classificação do Campeonato Brasileiro, em 16º lugar, aparece o Atlético Mineiro, com nenhum ponto conquistado, não conquistou nenhuma vitória até então na competição. É isso, né? Essa passeada aí pelos números, e aí como a gente falava, a importância de manter esses números em vista, a gente está vendo aí imagens recuperadas do trabalho de aquecimento, as atletas se preparando minutos antes da bola rolar aqui no Castor Cifuentes.
Tá em alta o time do Cruzeiro com a sua torcida, né? Na primeira transmissão que a gente fez aqui, a gente alcançou 8 mil internautas. Esperamos que hoje esse número seja ainda maior. Isso muito em função do trabalho que está sendo executado, né? O torcedor quer ver resultado também, quer ver a coisa acontecer e tá vendo no Cruzeiro o trabalho sendo bem feito. Agora, os mascotes também hoje dando o ar da graça, participando da partida, da transmissão. E o torcedor presente também no Castor Cifuentes, presentes aqui no estádio, para fazer a grande festa e, quem sabe, embalando a vitória celeste nesta tarde-noite. Pois é, tarde-noite, então, aqui no estádio Castor Cifuentes, jogo muito importante para as cabulosas. Vamos, então, focar em duas aí. Estamos trazendo, né, como foi no jogo contra o São Paulo, trouxemos duas destaques. Desta vez não será diferente. Vamos começar, então, com a destaque com a Rafa Andrade, uma cabulosa, já está aqui desde 2022, um nome extremamente importante e de peso que já está, né, na história do Cruzeiro. É meia-campista de 26 anos, tem 1,56m de altura, tem o pé preferido ali, o direito, né? Já passou por inúmeros times, inclusive a última equipe que ela esteve antes de chegar no Cruzeiro foi o Palmeiras. Principais conquistas. Olha, Aline, a lista é repleta porque... Multicampeã, Rafa Andrade. Multicampeã. Sul-Americano Sub-20, 2014, 2015, Campeonato Catarinense 2017, Campeonato Paraibano 2018, Campeonato Brasileiro em 2019, Copa Paulista 2021 e Campeonato Mineiro 2023. Já tem já 44 jogos com a camisa do Cruzeiro e 4 gols somados. É realmente nome de peso das cabulosas. A Rafa é uma das jogadoras mais importantes, né, Giovana, desse elenco do Cruzeiro. É claro que o coletivo é forte, mas é uma grande jogadora. E também quem é grande jogadora, nossa paredão, né? A Tati Amaro, cabulosa desde o ano passado, goleirona com 28 anos, altura 1,77. Também tem como pé preferido o direito. Já passou por inúmeros times e também a última equipe foi o Palmeiras. Também multicampeã, conquistou a Copa Libertadores de 2019, Campeonato Paulista 2019 e 2020, Campeonato Brasileiro 2020, Copa Paulista 2021 e Campeonato Mineiro, né? Esteve com a gente no ano passado. 37 jogos e, olha, 13 jogos sem sofrer nenhum gol. Paredão realmente no Cruzeiro. É, passa muita confiança, né, para o torcedor, muita confiabilidade na posição. É um pilar fortíssimo da defesa do Cruzeiro. Foi decisiva em momentos importantes, decisiva em finais de campeonato. E por isso também é uma das grandes jogadoras desse elenco, uma das mais respeitadas e admiradas aí pela torcida. Pois é, vamos então agora, antes de passarmos as escalações, passar então um olhinho no chat, porque já estamos aí com mais de 1.000 pessoas acompanhando a transmissão de Cruzeiro e Internacional. Paulo Bastos falando assim, vamos cabulosas! Paulo Roberto, estamos aqui em Timon, no Maranhão, na torcida, vamos Cruzeiro! Vitório Rodrigues, vamos cabulosas! Todo mundo então falando, bora Cruzeiro! E é isso, todo mundo já deixando o like, porque hoje queremos mais que 8 mil simultâneo, né, Aline? É isso mesmo, só vem na ação, vamos acompanhar as cabulosas, vamos fazer desse jogo um caldeirão digital aí para elas, que elas recebam toda a energia e todo o calor, né, e todo o apoio ali que o torcedor pode dar. E é isso, todo o calor, e aqui, ó, a gente tá vendo aqui o pessoal já aqui no estádio Castor Cifuentes, tá ficando cheio também, todo mundo tá aproveitando essa data FIFA, porque, olha... Brasil e Inglaterra não tá com nada não, viu? O que importa é Cruzeiro e a seleção aqui é azul, né, Giovana? Pois é. Todo mundo agora apenas com Cruzeiro. E é isso, as duas equipes, como vocês estão vendo ali, já estão entrando em campo. Então, Cruzeiro hoje, todo de branco. Para os supersticiosos de plantão, gosta do Cruzeiro todo de branco? É isso, já tá todo de branco. Pois é, hoje as meninas usando aí o tradicional uniforme delas, todas de branco, no momento que acontece ali o fair play entre as atletas em campo. E é isso, passando a escalação então do Cruzeiro, no gol Tati Amaro, na lateral Isa Fernandes, Camila Ambrosio e Vitória Calhau na defesa, fechando ali lado esquerdo com a Clara. No meio campo, Rafa Andrade, Mari Pires, Tipa, na frente nosso trio ofensivo, Sandoval, Bianca, Brasil e Marília. Então esta é a escalação do Cruzeiro para a partida de hoje. Vamos então agora... com a sonora, né? O Jonas Urias, nosso técnico, que falou um pouquinho também antes da partida aqui no estádio Castor Cifuentes. Fazendo uma campanha considerável nesse início de Brasileirão, né? Empatou uma partida, venceu a outra. Como é que foi o trabalho durante a semana e o que o time traz para esse jogo para continuar nesse caminho?
Bom, a gente consegue um bom resultado contra o Flamengo, né, fora de casa. E apesar da vitória, a gente identifica alguns pontos a melhorar. Foi o que nós focamos nesses dias, poucos dias que tivemos de preparação. Então é isso, recuperar bem nossas jogadoras e ajustar os detalhes do jogo para a gente hoje conseguir seguir pontuando, né? Acho que é uma grande equipe também, o Internacional. Com certeza vai vir com fome de resultado, porque né, empata as duas primeiras partidas. Então a gente precisa fazer um grande jogo, né, e seguir pontuando. Acho que isso é importante nessa sequência de quatro jogos dificílimos que nós temos no início do nosso campeonato. É isso então, esse foi o técnico Jonas Urias falando um pouco deste pré-cruzeiro internacional. Vamos então agora passar a escalação das coloradas, as gurias coloradas, a equipe visitante desta tarde, noite então aqui em Nova Lima. O Internacional que também vem com algumas modificações, né? O técnico Breno Basso também fez algumas mudanças nesta equipe titular, colocando aí no setor ofensivo a mesma equipe que ganhou o Campeonato Gaúcho na última temporada. Temos então Maiara, Tamara, Bruna Benites, Isa Haas, Catrine, Capelinha, Patilhanos, Letícia Monteiro, Sol, Belém Aquino e Priscila, então, esta equipe do técnico Breno Basso, que também está há pouco tempo, né, ali, da equipe do Inter, chegou ali ao final da última temporada para comandar ali o Leeds Cup com o Inter. É verdade, um técnico que também vem com uma ideia nova, né? O Internacional ano passado fez uma boa temporada e aí agora a tendência é acoplar essas novas ideias à nova realidade também do Inter, né? Perdeu algumas atletas em relação ao time que tinha na última temporada. É um técnico que também é dessa geração aí que comanda o futebol feminino, né? E aí a gente vendo ali agora, no detalhe, a arbitragem do jogo, Rutiana Camila Medeiros da Silva é quem apita, assistente número 1, Fernanda Nandria Gomes Antunes e assistente número 2, Juliana Nascimento da Silva. O quarto árbitro é o Daniel da Cunha Oliveira Filho. Esses são os responsáveis aí por manter o jogo dentro das quatro linhas e sem nada que seja mais importante que o espetáculo, que a bola rolando, né, Giovana? Com certeza. E olha, Aline, eu vi aqui rapidão, mas temos presença mais que especial também aqui, tá? No estádio Castor Cifuentes, porque é aniversariante de hoje. Raposão e Raposinho estão aqui, então, acompanhando a partida. Uma presença magnífica para acompanhar as cabulosas. É verdade, o torcedor está ali fazendo a festa com o Raposão e com o Raposinho. Raposão completando 21 anos hoje, ganhando um presentão do Cruzeiro, né? Tava lá na toca todo marrento ostentando presentes. E o torcedor fica muito feliz, né? De ter essa oportunidade de ter Raposão e Raposinho tão pertinhos assim, podendo tirar foto, podendo sentir ali o carinho. E claro, desejar as melhores vibrações para o Raposão. Gente, aí vocês têm mais um motivo para invadir o nosso chat aí de boas energias para o Raposão, hein? Que hoje é o dono da festa. Pois é, é o dono da festa, o Raposão, 21 anos. Tô quase, eu nasci quase perto dele, viu? É um jovem, Raposão. Eu adoro o Raposão. Ai, ai. Quem vai dar o pontapé inicial, então, aqui em Nova Lima será a equipe do Internacional. Tem ali, próxima a Priscila, né, mais centralizada da equipe do Inter. Cruzeiro vai tentar, então, já começar a partida já indo para cima, né? A arbitragem já está ali olhando no relógio. Muito legal nos jogos do feminino é a presença da criançada aqui no estádio, viu? E é isso, apita o árbitro! Bola rolando aqui no estádio Castor Cifuentes. É a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. O Cruzeiro vai em busca de mais 3 pontos na tabela de classificação e também aí cada vez mais próximo da parte de cima da tabela. É lateral para a equipe do Cruzeiro. Clara já está aqui, já se posicionando para fazer a cobrança do lateral. Já mandou ali mais um pouco para frente, era para a chegada da Tipa, mas acabou não conseguindo chegar tão bem assim na bola. Bola mais à frente. Vai tentando chegar Elisa Fernandes, tentando sair da marcação da Priscila. Ih, rapaz, já conseguiu abrir pela esquerda. Chega na Rafa Andrade. Rafa Andrade deu uma embolada ali próximo ao círculo central. Já aproximou ali na Ambrósio, que também fez uma grande partida contra o Flamengo. Depois vamos até comentar mais como foi essa última rodada também da equipe do Cruzeiro.
Cruzeiro. Sandoval vai pegando pela ponta esquerda, tenta mandar um pouco mais centralizado com a Mari Pires, que jogadaça! Sai da marcação a Tipa, volta um pouco mais atrás com a Clara. Clara tenta mandar dentro da grande área, era pra Marília, tira a defesa, mas tenta ali de novo na jogadinha ali pra cima a Tipa. Acabou que a bola saiu pela linha de fundo, mas o Cruzeiro vai tentando aproximar e tá bem diferente, né, do jogo contra o São Paulo. Começa confiante no jogo, né? E aí a gente vê agora jogada trabalhada, de pé em pé, jogada bonita da Mari Pires e a tentativa da finalização ali com a Tipa. E aí a gente vê um Cruzeiro já tentando dominar o território, mostrar para as coloradas. Ó, aqui quem manda é o Cruzeiro. E é isso, o Cruzeiro vai dominando o Bianca Brasil! Quase, quase. Bola acabou saindo pela linha de fundo. Olha, a galera gosta, Aline, de lei do ex. E nesse jogo de hoje temos uma lista repleta de lei do ex do Cruzeiro, viu? Temos a Mari Pires, Maiara, Bianca Brasil e a Sandoval, que já jogaram no Internacional. E quem sabe, né? Quem sabe cometer o crime então hoje contra as gurias coloradas. Este é o momento. Clara vai tentando aproximar pela esquerda, tenta fazer a centralização, abre pela direita com a Bianca Brasil. Tira a defesa do Inter com a Isa Haas. Mas tenta fazer a Rafa Andrade ali, ó. Não deixar passar nada. E é isso o intuito do Cruzeiro mesmo. Bola chegando no ataque, já tira de qualquer maneira, né, Aline? É, e aí, primeiro é ter a posse da bola, né? O que tá fazendo até então é tentar ficar, tentar criar volume de jogo e também ter essa agressividade no meio de campo quando precisar para interceptar as jogadas como foi agora. E é isso, a Priscila tenta voltar um pouco mais atrás ali, já abre pela esquerda, já se aproximando na Capelinha. Capelinha que já atuou pelo Cruzeiro, inclusive. Pega pela ponta esquerda, tenta chegar um pouco mais próximo ali na Sol, mas o Cruzeiro vai tentando aproximar com a Tipa. Tenta fazer a aproximação pela ponta direita, a Sol já tá ali, mas já está em posição de impedimento. É, nada mais valia, né? Era Sol quem tentava subir ali, trazer pelo meio, na verdade, partiu aqui da ponta direita, mas a auxiliar diz que já havia o impedimento, estava à frente, portanto, posse de bola cruzeirense. Era só o que me faltava. E que falte mesmo hoje. Ai, Mari Pires tenta fazer, pegar pela esquerda com a Clara. Clara tenta sair da marcação, que é a Sol que já tá ali imprimindo. Mas a Sandoval já pega, tenta fazer o contra-ataque, vai partindo pro Cruzeiro. Tira ali agora Benítez. Benítez vai tentando acionar pela mais centralizado a Priscila. Mas Ambrosio chegou ali tranquilaça com a Tati Amaro, tirando a bola de qualquer maneira aqui a ponta esquerda. Ambrosio tenta acionar Bianca Brasil, tem a Rafa também à disposição. Mas acabou que chegou a Tamara ali, tirando de qualquer maneira pro Internacional. É bola com as gurias coloradas, com a Letícia Monteiro. Já abriu pela esquerda com a Pati. Pati tenta sair na marcação da equipe do Cruzeiro. Sandoval, que inclusive foi autora do gol do Inter, da vitória das gurias coloradas no ano passado contra o Cruzeiro, no dia 26 de março, válido pelo Brasileirão. Então, assim, agora era de redimir também, né? Nos tirou 3 pontos. Quem sabe hoje é o dia, né? Sandoval fez uma primeira temporada muito boa pelo Inter. A do ano passado foi regular, marcou um gol no momento em que talvez não deveria marcar, né? Mas que hoje esteja no seu melhor dia para marcar pelo Cruzeiro. Inclusive, este é o primeiro jogo do Inter aqui em, no caso, Belo Horizonte, né? Região metropolitana. Então, assim, também é para dar o ar da graça. A equipe das gurias coloradas está tentando descer ali pela esquerda, o Capati, mas tira ali, de qualquer maneira, a Marília. É lateral para a equipe do Inter. Tentando explorar agora o corredor da direita, né? Mas aí a Marília, a Isa, no primeiro momento, não acompanhou. A Marília veio na sequência e fez a interceptação. E é isso, Bianca Brasil de cabeça, tira ali agora, era para chegar na Rafa Andrade, mas a defesa do Inter já chegou ali se aproximando. Isa Haas abre pela direita com a Bruna Benítez. Bruna Benítez tenta acionar a Sol, mas quem chega antes é a Priscila. Priscila faz o levantamento ali para a Sol. Tá chegando ali a equipe do Cruzeiro, Sandoval ia tentando se aproximar, mas não conseguiu. A Tamara que saiu com a bola. As gurias, vai chegando agora a equipe do Inter, tira a Camila Ambrosio e vai tentando passar com a Vitória Calhau. Calhau com a Clara. A equipe do Cruzeiro vai tentando sair da marcação. Rafa Andrade com a Mari Pires, vai descendo a equipe do Cruzeiro. A Mari Pires vai tentando acionar pela direita a Marília. Marília vai tentando chegar, conseguiu aproximar da bola. Vai descendo, já toca acionando pela ponta direita a Bianca Brasil. Tira a defesa do Inter, mas acabou que a Isa Fernandes conseguiu recuperar a posse da bola para a equipe do Cruzeiro. Mari Pires, Marília. Marília tenta abrir pela direita, consegue chegar ali na aproximação. Bianca Brasil. Ih, rapaz, deixou quieta. Mandou ali dentro da grande área. De cabeça, gol!
reflete no Brasil. É a lei do ex. Sandoval marca o primeiro do Cruzeiro aqui no estádio Castor Cifuentes. Nós falávamos, ia acontecer, ela ia pregar agora para as cabulosas e marcou para o Cruzeiro. Sandoval, 1 para as cabulosas, 0 para o Inter. A jogada que teve início aqui numa interceptação da Rafa Andrade, uma roubada de bola, e aí a construção rápida do contra-ataque, né? A jogada pelo meio, a participação da Rafa, da Mari Pires, e aí primeiro encontrou a Bianca, tava difícil para ela seguir, a Isa colocou a Sandoval em condições de finalizar, e aí fazendo acontecer aquilo que você já anunciava, a lei do ex funcionando. A Fabi ensaiou não comemorar ali no primeiro momento, mas depois foi para o banco, foi lá saudar as colegas, o treinador Jonas Urias, porque está fazendo a alegria da China Azul aqui no Castor Cifuentes, e cedo, né, aos 5 minutos e pouquinho, marcando um gol, pode dar uma maior tranquilidade para o Cruzeiro trocar passe. Pois é, ia chegando ali as gurias coloradas, mas tirou com muita tranquilidade a Isa Fernandes, com aquela classe que tem a nossa lateral direita. Ambrósio já bate ali pela direita com a Marília. Marília tenta sair da marcação ali, obrigada pela Patilianos. Pati Marília, Marília tenta sair na bola, tá tentando tirar ali de qualquer maneira, né? Tentando caçar pelo menos um lateral para as cabulosas. E acabou tirando ali pela linha de fundo e a árbitra vai dando escanteio para as gurias. É, a bola pegou por último ali na defesa do Cruzeiro, por isso vai ter uma bola alçada na área ou uma cobrança curta, né, como queira o Internacional. Posse de bola das gurias coloradas, se segura aí, defensiva Celeste. É isso, é escanteio pela ponta esquerda, então, para a equipe do Internacional, né? Já foi feita a cobrança, mandou ali dentro da grande área, tira a Isa Fernandes, tenta pegar na sobra Letícia Monteiro, mas isolou a bola, é tiro de meta para as cabulosas. É, pegou mal, né? Pegou do jeito que deu, acabou não sendo a melhor forma ali, a bola não chegou da melhor... Não teve tanto trabalho a Tati para só acompanhar essa jogada do Internacional, que vai recolocar a bola em jogo agora. Olha, que delícia, viu, fazer gol com menos de 10 minutos. É por isso que eu falo, cara, eu não sei por que a CBF ainda não propôs que as cabulosas fizeram um gol, acaba o jogo. Não tem... Olha lá a repetição, Giovana. Pois é. A jogada construída, né, trabalhada, participação da Mari Pires, da Marília, toda uma construção, e aí no passe... Olha o Cruzeiro descendo. É, o Cruzeiro vai descendo. Rafa Andrade abriu pelo ponto esquerda com a Sandoval. Sandoval fez o cruzamento. Tira a Isa ali na defesa do Inter. Cara, a Rafa deu um calcanhar ali agora. Que bonito, que letra. A Tigerana ali agora trocando passes. A equipe do Internacional. Nossa Senhora, mas a Mari Pires. E já tomou uma dura. Já tomou uma dura. Calma aí, Mari Pires. A árbitra veio, conversou com ela. Deu uma levantada na jogadora do Internacional, que tá lá caída. E aí, o jogo tá tranquilo, né? É bom evitar essas situações. E aí, agora, repetindo-se a jogada do gol, a Bianca fazendo o cruzamento e a Sandoval mandando pro fundo das redes ali, meio perdida, né? Não vou comemorar em respeito ao Internacional, mas depois foi lá pro banco comemorar. A gente entende, né? Ela jogou muito bem no Inter, o Inter tratou elas muito bem. Mas vai chegando agora a equipe colorada. Sol abre pela esquerda, Priscila tira, Clara. É isso, essa é a alma das cabulosas de Jonas Urias. É tirar a bola de qualquer maneira para não dar nenhuma sombra, nem margem, né, de erro para a equipe adversária. É lateral, então, a equipe do Inter ali do lado esquerdo. Catrine já foi fazer a cobrança. Marília vai chegando na aproximação. Já manda com a Tipa na meiuca. Tipa abre com a Bianca Brasil. Bianca Brasil chega ali pela direita com a Marília. E é a descida das cabulosas aqui no estádio Castor Cifuentes. Chegou na aproximação ali um pouco mais forte a equipe do Inter. Mas acabou que a bola ficou com a equipe colorada, que vai trocando passes, então, aqui em Nova Lima. Equipe do Inter com a posse agora, então. Jogo muito importante, o Cruzeiro vai somando, então, aí 7 pontos na tabela de classificação, vai subindo, mais 3 pontos importantíssimos até então na competição. A equipe do Inter vai trocando passe, então, aqui a hora, Bruna Benítez abre pela direita com a Sol, o Sol vai tentando sair da marcação, volta com a Benítez. Benítez, que é ídola no Inter, né, já está na equipe colorada há muitos anos,
ganhou muito respeito nas gurias, mas agora vai enfrentando as cabulosas, que vai descendo com a Marília. Marília abre pela direita com a Isa Fernandes. Isa Fernandes vai fazer a descida no corredor pela ponta direita. Optou ali, era para chegar na Marília, mas acabou que a bola saiu ali pela linha lateral. É, se embolou um pouco com a bola, né? Ali já estava no limite para sair pela linha lateral e acabou não conseguindo fazer o domínio. Bola para as coloradas, mas um jogo aberto, né? Um jogo que começa com oportunidades para os dois lados. O Cruzeiro soube aproveitar melhor e aí marcando um gol nos minutos iniciais de jogo, 5 minutinhos ali já conseguindo balançar as redes, mas é um jogo interessante, é um jogo com uma proposta interessante das duas equipes, né? O Cruzeiro tanto propõe quanto também abre esses espaços para o Internacional, e o Internacional também, quando tem a posse da bola, tenta, né, subir ali, construir as jogadas, mas esbarra na finalização, peca na finalização, tem um pouco de dificuldade de calibrar o pé ali, as coloradas. Pois é, Marília ficou ali no chão, mas já tá. O médico tá, do Cruzeiro está ali atendendo ela, está vendo que está tudo bem, né, como que vai se recuperar, mas pelo que dá para ver, não vai precisar de substituição, né, Aline? É, parece que foi só um contratempo ali, já deve voltar a Marília. Vamos ver aqui em decorrência do lance. É isso, a equipe do Inter vai tentando descer com a Sol. E, enquanto isso, temos quase 4.500 pessoas acompanhando, então, aqui este Cruzeiro Internacional. A Raposa vai vencendo, só então, bem, nação. Por 1-0. É isso, vão mandando aí no chat de onde vocês estão, manda também superchat, né, vai ajudar bastante o Cruzeiro. Lilian falou assim, ó, o Cruzeiro começou bem melhor na partida, tem que manter essa energia. É isso, melhor que o jogo da seleção brasileira, é o Cruzeiro, vamos cabulosas ganhar esse Brasileiro 2024. E é isso, é pra cima das gurias coloradas, porque o Cruzeiro vai firme mais uma vez, mais uma temporada, tentar fazer história na competição, porque ano passado chegou às quartas de finais de final de maneira histórica, inédita, aqui no estado de Minas Gerais, e mais uma vez vai tentando repetir este feito. Clara abre pela esquerda, tenta mandar ali, mas por dentro Rafa Andrade já manda com a Bianca Brasil. Sandoval vai pegando pela ponta esquerda, conseguiu na recuperação, vai tentando sair da marcação, ali proposta pela Tamara, abre pela direita com a Rafa Andrade. Rafa Andrade volta com a Sandoval aqui pela ponta esquerda, não vai tentando deixar a bola sair, mas acabou que não conseguiu. É tiro de meta para a equipe do Inter. Maiara já está chegando para fazer a cobrança. É, e agora o Internacional dando espaço mais uma vez e o Cruzeiro aproveitando muito bem disso. Tem a consciência do jogo, né? A consciência de ser o mandante do jogo. É, depois do gol, o ritmo caiu um pouquinho, mas as jogadas seguem acontecendo. As duas equipes seguem encontrando espaço para construir, né? E aí que o Cruzeiro continue sendo eficiente nessas finalizações, como foi no gol da Sandoval. Pois é. Vai chegando ali a equipe do Inter, então, mais à frente com a Priscila. Priscila aciona aqui a Sol pela ponta direita, conseguiu passar a bola pela meiuca, mas Vitória Calhau já estava ali na tranquilidade para tirar a bola para as cabulosas saírem jogando aqui pela ponta esquerda. Bianca Brasil retorna um pouco mais atrás com a Clara. Clara tenta acionar um pouco mais à direita, volta com a Bianca Brasil. Bianca que hoje está com a faixa de capitã, 10 faixa, tem que respeitar. É, a Bianca que ganhou a faixa aí, né, nas últimas partidas. É uma atleta referência, então merece ser a porta-voz do time ali. Merece, quem também merece agora ali na jogada é a Tipa, que já abre pela esquerda com a Sandoval. Sandoval vai descendo com a equipe do Cruzeiro, volta pela direita com a Bianca Brasil. Bianca pega ali mais à frente, era pra chegada da Rafa, que já tava ali proposta, mas Bianca já volta pela direita. Marília, Marília de cabeça, quase. Cruzeiro vai trabalhando, mas já tava também em posição de impedimento. É, estava em posição de impedimento a Marília, mas uma jogada muito bem trabalhada aqui mais uma vez. A Bianca fazendo o papel de armar a jogada, né? Abrindo aqui pela esquerda com a Sandoval. E na sequência, o cruzamento e a Marília chegando para tentar a finalização. Jogadas que têm funcionado, né? No jogo do Flamengo a gente viu também essas jogadas ofensivas funcionarem muito bem e que até então estão acontecendo no jogo. Ainda podem ser melhores aproveitadas, né? A finalização pode ser melhor aproveitada ali pelas atletas, mas a proposta é cumprida, né? O time faz o que foi proposto de manter essa posse de bola, de manter a construção das jogadas e mostrar para o Inter que está jogando em seus domandos.
Pois é. E olha, a gente pediu o superchat e fomos atendidas em dólar, tá bom? Aguinaldo Santos mandou aqui, ó, $5 assistindo as cabulosas aqui de Bridgeport, estado de Connecticut. Parabéns pelo trabalho de vocês aí. Muito obrigada, galera. O pessoal tá mandando várias mensagens aqui. Vale do Aço é cabuloso. Vamos, Cruzeiro. Essa Bianca Brasil joga muito, viu? Baita jogadora. E é isso. O pessoal também tá reclamando de arbitragem. E é isso. O pessoal vai mandando então mais no chat, vai mandando mensagem aí, apoiando as cabulosas que estão vencendo até o momento, né? Aqui no estádio Castor Cifuentes por 1-0. Tipa ficou no chão e é a falta a favor da equipe do Cruzeiro. É, falta na Tipa e a Marília está sendo atendida fora do gramado. Saiu de carrinho maca e aí tomara que não tenha problemas em continuar no jogo atacante do Cruzeiro, né? Ela que já sofreu ali uma falta e acabou tendo que sair para ser atendida. Agora está sendo atendida do lado de fora pelo DM do Cruzeiro. É isso, Luana Lima e a Límpia estão ali já aquecendo, né? Caso seja necessário a substituição da Marília. A bola está com o Internacional, vai tentando aproximar ali pela ponta esquerda, tentando chegar ali um pouco mais firme a Letícia Monteiro, mas não conseguiu chegar na bola. Quem chegou antes foi a Tati Amaro, que vai então segurando aquela bola ali tranquila para as cabulosas. Vitória Calhau vai tentando chegar ali, saindo da marcação da equipe colorada. Já aciona Bianca Brasil. Bianca Brasil volta com a Calhau. Vai tentando sair da marcação. Tem aqui a exposição pela ponta esquerda. Sandoval. É Sandoval contra a Tamara. Sandoval contra a Tamara. E conseguiu vencer! Conseguiu pegar na bola! Sandoval! Sandoval! Falha da defesa colorada. Não pode falhar assim na frente dela, que a Sandoval não tem medo nem nada. Ela broca e broca, Maiara. Toma cuidado que a Sandoval chegou firme, conseguiu vencer da Tamara, venceu da Maiara e colocou mais uma vez a bola no fundo das redes aqui do estádio Castor Cifuentes. 2 para o Cruzeiro, nada para o Inter. É, e a Sandoval numa tarde iluminada aqui no estádio Castor Cifuentes, né? Fazendo valer a sua contratação, a aposta que o Cruzeiro fez nela. E aí tá chegando para fazer isso, para garantir os gols, para ajudar o Cruzeiro nessa campanha que tende a ser muito promissora. E vai tentando tirar de qualquer maneira o Cruzeiro ali. Cara, a gente falou tanto da lei do ex, que ela já foi aplicada 2 vezes, viu? E é isso. Mas o Cruzeiro vai tentando, né? Vai tentando permitir. E se der brecha, as cabulosas vão marcar mesmo. Vai trocando passe, então, agora a equipe do Internacional pela ponta direita, mas a lateral para as cabulosas. Estamos já com 5 mil, viu? 5 mil simultâneos, então, acompanhando aqui, então, o Cruzeiro, até agora, né, vencendo por 2-0 contra o Internacional. Clara já manda ali um pouco mais à frente. Era para Bianca. Bianca não conseguiu, mas a Rafa Andrade vai tentando vencer na bola. Tira a defesa do Internacional. E é isso, 20 minutos de jogo, vitória muito importante até aqui. É, e o jogo é aberto, tem oportunidade para os dois lados, mas quem aproveita melhor... Olha o Cruzeiro. Quase, quase. Tentava chegar ali agora, cruzamento da Clara, surgiu da ponta esquerda. E aí o espaço está sendo criado pelas duas equipes, está sendo conquistado pelas duas equipes. As oportunidades estão surgindo para as duas equipes. A diferença é que o Cruzeiro aproveita e guardou nas redes, nas duas oportunidades mais claras que teve. Pois é. E é não dar brecha, né? Não dar erro ao azar. Então, aqui, né? Tivemos mudança no Cruzeiro. A Límpia entrou, né, com a 16. A Límpia tá ali em campo, daqui a pouco vamos falar, mas acho que a Marília saiu realmente, a Límpia entrou. E a Límpia vai chegando já ali na aproximação pela ponta direita, Mari Pires, mas a bola bateu no braço. A arbitra já até sinalizou ali, né, mas realmente a Marília não aguentou, né, Aline? Exatamente, a bola bateu no braço da própria Límpia ali, que tinha acabado de entrar. A Marília sai do jogo com a camisa de número 20 e tá em campo aí a Límpia Fretes, camisa de número 16, uma das contratações que o Cruzeiro fez também para a temporada. Nos jogos que entrou bem, está aí agora para a sequência desse jogo contra o Internacional.
É isso, bola com a equipe colorada, vai chegando na aproximação ali Priscila, já abre pela direita com a Sol. A equipe do Inter vai tentando fomentar, a Sol acabou mandando ali. Olha, a Tati Amaro teve que chegar ali, eu tava no meu olhar, a bola ia isolar. Ainda bem que a Tati já fez aquela segurança toda ali, a bola acabou saindo a escanteio. É, na dúvida, né, a Tati não esperou, preferiu se antecipar. E aí, a bola, né, gerando escanteio ali, escanteio para as coloradas. E é isso, temos superchat também aqui, ó, Velino mandou R$2 para cima delas, cabulosas. E é isso, para cima delas, cabulosas. Daqui a pouco vamos dar mais recadinhos, porque agora é escanteio para as gurias coloradas pela ponta esquerda. Já foi feita a cobrança. Tá chegando ali agora a Bruna Benítez. Bola acabou saindo pela linha de fundo. A Vitória Calhau também estava ali na aproximação. Bola saiu por cima. Nação Azul, não esqueça de baixar o aplicativo do Cruzeiro. Tem área exclusiva do futebol feminino. E o jogo também está sendo transmitido por lá, viu? YouTube e também pelo app do Cruzeiro. Então baixa lá. Tem todas as informações sobre as cabulosas, também futebol masculino, profissional, as categorias de base. Então não deixe de perder, chama aplicativo Nação Azul. Então vai lá, já baixa. E olha, Tamara chegou agora aqui na violência contra a Vitória, contra São Doval, desculpa. E tá caída no chão ali, a artilheira do jogo, né? Tá sentindo um pouco. É, as duas tentavam dominar a bola, tentavam chegar na bola que parecia sair a lateral. E aí a Tamara acabou cometendo a falta por trás. A arbitragem marcou a bola para o Cruzeiro. É isso, falta a favor da equipe do Cruzeiro. Vitória Calhau já fez a cobrança. Mandou ali, era para Rafa Andrade. Bruna Benítez deixou lá no chão. A arbitragem mandou seguir, falou que não é nada. E é bola com a goleira Maiara. Ficou reclamando ali a Rafa, porque a zagueira do Internacional fez ela de escada ali agora, né? E aí a arbitragem não deu nada. É. Bica Brasil, deu uma letra ali agora, hein, rapaz? Olha, não mexe com a 10 não, hein? Galera já ficou nervosa aqui nas arquibancadas. Teve que parar na falta, né? A Bianca fazendo a jogada ali pra cima da Sol. E aí, na sequência, acabou cometendo a falta. A bola é novamente das coloradas. É, ia tentando chegar ali pela ponta esquerda. Mas acabou que a Belém Aquino não conseguiu fazer uma boa jogada. A bola saiu pela linha lateral, lateral para a equipe do Internacional. Bola com as gurias coloradas ali então na lateral. Então o Cruzeiro vai vencendo então por 2-0. Estamos com mais de 7 mil pessoas assistindo então a vitória então de momento do Cruzeiro por 2-0. Bola com o Internacional, mas a Bianca Brasil já recupera a posse para as cabulosas. Abre pela direita com a Límpia. Acabou que a bola saiu ali pela linha lateral. É bola para as cruzeirenses. Pois é, mais uma vez, a gente tá vendo aqui a jogada da Bianca, né? E aí a Sol não deixou baixo, foi lá e arrancou na falta. Olha o Cruzeiro. É bola do Cruzeiro, Rafa Andrade! Bola saiu pela linha de fundo. Mas o Cruzeiro, é o que a gente falou, Aline, na partida contra o São Paulo, a primeira rodada, que o Cruzeiro tava ainda acostumando, né, com o Jonas, tava também conseguindo pegar melhor nessa temporada, né? Que a temporada tá só começando. É terceira rodada e agora a gente já tá vendo à frente aí como que esse time tá bem mais forte. E foram jogos diferentes, né? Se a gente parar para pensar, contra o São Paulo, o Cruzeiro teve pouquíssimos espaços. São Paulo veio com uma marcação, principalmente no meio de campo, muito forte e que praticamente anulou a Bianca Brasil, né? Teve muita dificuldade, a 10 do Cruzeiro, de criar. E o Cruzeiro é muito mais qualificado quando tem a Bianca em seus bons dias, né? Ou noites. E aí, naquele momento, em função da forte marcação de São Paulo, a Bianca, a própria Gabi, tinham muita dificuldade de criar situações. Hoje, a equipe do Internacional, a exemplo da equipe do Flamengo, né? Adversária da última rodada, é uma equipe que dá mais espaços, que é, deixa um jogo correr com mais facilidade. E aí o Cruzeiro, que tem mais qualidade nesse momento do jogo e tem peças mais qualificadas no setor, acaba levando vantagem. É isso. Cruzeiro vai levando então a vantagem aqui, né? Vai vencendo então por 2-0. Bola com a equipe do Inter. Belém Aquino tá ali atrás, abre pela esquerda com a Paty Llanos. Paty já vai chegando um pouco mais na aproximação. Tenta fazer a troca de passes da equipe das gurias coloradas. Tenta chegar ali, né, pela ponta esquerda, tem a Catrine. Tenta fazer o cruzamento dentro da grande área. A bola vai saindo aqui. A Tamara vai tentando
chegando na aproximação com a Sol e conseguiu. Tamara vai tentando fazer o cruzamento, optou para uma bola mais curta com a Priscila. Priscila tenta ser a marcação da Clara, mas não consegue. É minha lateral. Foi bem agora a Clara, chegou dando o apoio ali à defesa, rasgando do jeito que deu. E aí as coloradas conseguindo um escanteio, mas foi muito bem agora na cobertura Clara. E é isso, é mais um escanteio para as gurias coloradas. Estádio tá cheio, viu? Ainda tem cruzeirense chegando, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. Nova Lima vai ficar pequena para as cabulosas nesta temporada. Escanteio, então, pela ponta direita, ser cobrada pela equipe do Inter. Catrine já está ali para fazer a cobrança. Vai ser uma cobrança mais curta, será? Optou pelo cruzamento dentro da grande área. Tira ali a defesa do Cruzeiro. Tenta no rebote a equipe do Inter. Mas acabou que não conseguiu pegar tão bem assim na bola, Pati. E é tiro de meta a favor da equipe do Cruzeiro. Tentou o rebote ali agora o Inter. E aí não conseguiu ficar com a bola. E a gente vai vendo aí também agora a jogada do gol, do segundo gol da Sandoval, né? A goleira do Internacional, Maiara, saindo mal, tentando se antecipar. Viu que a Tamara estava sozinha ali no lance e acabou falhando. A Sandoval aproveitou, marcando o gol ali para o Cruzeiro. Agora foi uma batida entre a Tamara e a Sandoval, já estão nesse embate há algum tempo, né? Desde o início do jogo. Tanto que o segundo gol da Sandoval foi em cima dela. É porque a Tamara é a responsável por marcar a Sandoval nesse momento do jogo, né? Pelo posicionamento da Sandoval. É ela quem faz esse um contra um com ela aqui em todos os momentos. Então, automaticamente, elas têm embates mais fortes aí durante a partida. Pois é, e a bola agora da equipe do Internacional ali pela esquerda. Volta um pouco mais atrás com a Capelinha. Capelinha chega ali à esquerda com a Isa. Isa, que é mais jovem, uma das promessas aí do Internacional, né? Chega ali um pouco mais atrás com a Bruna Benítez. Rafa Andrade tá perseguindo também. Acabou que a bola foi recuperada pela Mari Pires. Mari Pires com a Bianca Brasil. Bianca já aciona pela direita. Chega ali na Límpia. Límpia já manda um pouco a bola mais alçada. Era para Rafa, mas a Rafa já sabia que estava em posição de impedimento. Voltou atrás, mas a Sandoval está perseguindo. Já chega um pouco mais ali pela direita a equipe do Inter. Porque a equipe do Cruzeiro está perseguindo com a Límpia. A bola acabou saindo pela lateral, mas a Rafa fez certinho ali sair da jogada porque sabia que ia atrasar ela. É, e aí a Límpia lá tentando fazer a interceptação e a bola acabou pegando por último nela e o lateral sendo marcado ali em favor das gurias. Isso aí, a bola com a Sandoval, tenta ser a marcação da Capelinha, ficou no chão, mas a Tipa abriu para a esquerda com a Rafa Andrade. Rafa Andrade na meia lua, Tamara tirou ali de qualquer maneira, mas sentindo, né, um pouco ali o busto. A defesa do Cruzeiro não conseguiu pegar na bola. Priscila vai descendo pela ponta direita. Priscila não vai passar da Vitória Calhau, porque a Vitória tirou ele de fora. É lateral para as gurias. E é por isso que a torcida gosta dela, né? A raça da Vitória, a forma que ela chega na bola, não tem dificuldade de tomar a decisão simples, a decisão que tem para o momento. E aí a torcida vibrou junto. E é isso, temos mais de 8 mil pessoas então acompanhando a transmissão aqui no YouTube oficial do Cruzeiro. Já chegando ali agora a Capelinha, tentou fazer uma boa jogada, mas saiu pela linha de fundo. É mais um tiro de meta para Tati Amaro fazer a cobrança. 8 mil pessoas, olha, a galera tá mandando abraços aqui no chat. O pessoal tá falando avante, cabulosas, vamos Cruzeiro. E é isso, dizem que somos loucos da cabeça. A galera tá cantando aí então, também no chat, aproveitando já que não tá aqui no estádio, né? Vai mandando a vibração toda então no chat, no YouTube. Não esqueça, né, de mandar aquele seu comentário, dar o seu joinha também, se inscrever no canal, vai ajudar muito o Cruzeiro. Capelinha vai tentando fazer a descida, tira ali agora a Vitória Calhau, que já abre pela direita. Rafa Andrade já manda com a Tipa. Tipa vai tentando fazer a descida. Tem aqui a Bianca Brasil à disposição, mas optou pela Sandoval. Sandoval tenta sair na marcação, dá uma finta, tira a defesa do Inter, mas a Tipa recupera a bola para o Cruzeiro. Tipa tenta de longa distância, acabou passando ali próximo ao gol, mas houve interceptação, né? Houve desvio. E aí agora o escanteio vai ser dado em favor do Cruzeiro. A Sandoval tá caída por ali. A árbitra chega para ver se há algo que seja necessário o atendimento, mas parece que nada há. Vai lá a Bianca Brasil pela ponta esquerda levantar, quem sabe, bola na área do Internacional. É isso. Bianca Brasil já está ali para fazer a cobrança
pela ponta esquerda. Bola então a favor da equipe do Cruzeiro. Enquanto isso, a torcida vai cantando muito aqui no estádio Castor Cifuentes. É bola para a Raposa, é bola para as Cabulosas. Escanteio então para o Cruzeiro. Bianca Brasil já foi autorizado, mandou ali dentro da grande área. Gol! Brasil, você nojita, que golaço, bicho! É a camisa 10 e faixa, tem que entregar pra ela a bola do jogo, que golaço! Cruzeiro vai ampliando o marcar aqui então em Nova Lima, golaço da Bianca Brasil, terceiro gol então aqui contra o Inter, terceira lei do ex, é o Cruzeiro, meus amigos, é o Cruzeiro chegando cada vez mais forte e mais alto na tabela. Incrível, né? Um gol olímpico da Bianca, a cobrança pela ponta esquerda. E aí, é por isso que a Bianca é a craque que é, né? Porque nos lances mais detalhados, nos lances mais inapropriados, né? Eu diria, de sair gol no jogo da forma mais inimaginável, a Bianca vem e guarda no fundo das redes. Um gol olímpico, um golaço, um gol de craque para deixar essa vitória parcial ainda mais maiúscula aqui dentro do Castor Cifuentes. Meus amigos, caraca, cara, que é isso? A equipe do Inter vai descendo aqui pela esquerda. Camila Ambrosio já tá ali, já tranquilaça para tirar essa bola da Patilhanos, que vai tentando chegar um pouco mais atrás com a Catrine. Tira ali a defesa do Cruzeiro, chegando ali a lateral. Que golaço, Aline. Meu Deus do céu. Cara, eu tô chocada, bicho. Foi um gol espetacular. Surreal, surreal, surreal que eu acabei de ver aqui, de coração. Ih, rapaz, ó, ih, e a Catrine chegando ali, tá um pouco mais nervosa, querendo discutir ali com a Rafa Andrade, mas não aguentou não. É, não precisa disso, né, gente? O jogo tá sendo ganho na bola, no campo, tem escanteio agora pra cobrar o Internacional. Te contar, depois do golaço da Bianca, já tá quase chegando aos 9 mil, viu? Hoje vamos bater recorde. Maravilha. Só vem, nação. Bola da equipe do Inter. Vai tentando tirar ali. Tipa, Bruna Benítez. Manda aqui pela direita com a Priscila, mas deu uma furada. Atacante do Internacional. Priscila tenta passar da Límpia. Mas vai chegando ali agora a Tipa também. Zé Fernandes está ali próxima. Vai chegando a equipe do Inter agora com a Sol. Sol vai chegando ali agora a Clara. Priscila tenta sair da marcação. Ambrosio, mas tenta mais uma vez. Tira ali agora a bola da Letícia Monteiro, a Tipa. Vitória Calhau vai saindo com a bola nos pés. Abre pela esquerda com a Bianca Brasil. Bianca tenta sair da marcação. Ficou no chão. A árbitra mandou seguir. Vitória Calhau vai tirando aquela forma dela, né? Masterclass. E a Sol tava ali também. Araceli mandou ali agora, ó, R$5. Bora, minhas cabulosas. E é isso. Vamos todo mundo mandar aí aquele... Olha o lance do gol de novo. A pintura, perfeita. Caraca, né, cara. Pra brindar o torcedor com mais essa pintura aí da Bianca Brasil. E saiu comemorando ao melhor estilo Bianca Brasil, né? Pois é, Bianca Brasil, mas... Tem uma galera que acha que ela é argentina, colombiana. Porque assim... Alô, Arthur Elias! É sacanagem, tá? Sandoval vai abrindo ali pela direita, era pra chegada da Límpia. Mas a Catrine já fez a proteção ali agora pra equipe do Inter. Cruzeiro então vai vencendo por 3-0. Dois gols da Sandoval, um da Bianca Brasil. Três leis do ex, tá? Cara, pior que antes do jogo, eu falei com a Aline, cara, eu vou anotar certinho. Quem que já jogou no Inter, que eu tenho certeza que vai dar certo. Deu certo, né? Mais do que certo. A bola vai saindo ali, então, a linha lateral. É lateral a favor das cabulosas. Já estamos já com 8,6 mil pessoas, então, acompanhando a transmissão aqui das cabulosas. Bola pela direita com a Isa Fernandes. Isa já manda com a Límpia. A Límpia tenta fazer ele um corta-luz, mas não conseguiu ser tão efetiva. Mas a Tipa tá ali. Já manda com a Sandoval. Sandoval tenta sair na marcação. Defesa do Inter chega ali um pouco mais firme. Bruna Benítez não gostou muito, né, da forma que a Sandoval chegou, mas a arbitragem mandou seguir. Ambrosio tenta tirar ali a bola da Priscila. Conseguiu, mas a arbitragem marcou a falta. É, uma mão da Camila Ambrosio ali. Vai levar cartão. A zagueira cruzeirense...
deixou a mão ali segundo a arbitragem e aí acaba sendo advertida e a falta marcada para o Internacional pelo campo de esquerdo do ataque das gurias. É isso, mais um superchat para cima, cabulosas. Júlio Costa mandando aí R$5. Vamos mandando, galera. Vamos mandando que a gente vai lendo aqui aos pouquinhos também. É, falta então na intermediária ofensiva para a equipe do Internacional. A arbitragem tá mandando ali a Bianca ficar um pouco mais distante, né? Mas é isso, é bola para a equipe do Inter. As coloradas estão com a posse agora. Já foi autorizado, mandou ali dentro da grande área, tira Ambrose. Tem a Sol aqui abrindo pela direita com a Priscila. Priscila tenta sair na marcação da Rafa Andrade, que já conseguiu pegar, mas a Sol conseguiu no rebote. Tira ali agora a Tipa, vai tentando ali chegar ali a Tamara. Tem a Sandoval tentando tirar a bola aqui para as cabulosas não levarem mais sufoco. Mandou ali para frente, chega aqui agora um pouco mais à frente Letícia Monteiro, abre pela esquerda com a Capelinha, dá uma segurada, olha para a esquerda, encontra a Catrine livre, chega pela ponta esquerda, mas não consegue passar da Clara, que já vai recuperando a posse para a equipe do Cruzeiro, tenta fazer já um rebote, contra-ataque da equipe das cabulosas, chega aqui agora a Tipa, já sai da marcação, abre ali pela direita, tenta mandar um pouco mais à frente com a Bianca, mas foi interceptada e a Tipa caiu no chão e está sentindo os pés. É, vamos ver se a arbitragem vai paralisar o lance. O Inter tem a posse da bola, a Tipa segue caída e a Atra mandou seguir. O Inter vai descendo pela ponta esquerda, vai chegando na Belém Aquino, tira a defesa do Cruzeiro. A Tipa tá levantando agora, mas tá sentindo agora sim a arbitragem, viu? A Tipa, mas é escanteio pro Inter. Era lance de perigo do Inter, né? E aí a arbitragem deixou a bola rolar. Agora olhou ali, viu que tá tudo certo, a Tipa já vai se levantando e aí o Internacional vai para a cobrança, mais uma cobrança de escanteio no jogo. É isso, mais uma cobrança pela ponta esquerda a favor da equipe do Internacional. Bola já foi feita, cruzamento dentro da grande área, tira a defesa do Cruzeiro. Letícia Monteiro tenta fazer o levantamento, mas a Vitória Calhau tirou e chegou ali a limpa também para limpar tudo e tirar ali a bola, chegando na sobra da Capelinha. Mas a arbitragem sinalizou ali, porque é a limpa que tá no chão, né? Parece que é a Sandoval, a Calhau, na verdade. O cabelo da Azul tá parecido ali. É, da Calhau. O da Calhau tá um rabo solto. A Calhau tá caída, recebendo agora a Taliatra, né? Vendo se há a necessidade de uma intervenção do DM Celeste. E a Limpe aproveita para ir ali também, se hidratar, ouvir algumas orientações do treinador, a exemplo da Bianca Brasil. Enquanto a bola está parada, vai se levantando a Calhau, parece que está tudo certo com ela. É isso, vai ser bola ao chão para a equipe do Internacional. Capelinha está mais próxima ali. Já conseguiu a bola, então, ali já abrindo pela esquerda com a Bruna Benítez. Bruna já abre pela esquerda com a Isa. Isa tenta acionar ali um pouco mais pela ponta esquerda da Belém Aquino, mas a Isa Fernandes fez a proteção e tirou ali a bola para a lateral a favor das cabulosas. Na verdade, a arbitragem mandou dar uma segurada. Mas é bola para as cabulosas. Daqui a pouco, então, Isa Fernandes vai fazer a cobrança. Já abriu ali com a Límpia. Tem a Bianca Brasil também à disposição. Chega ali agora um pouco mais firme a Catrine. Catrine tira a Rafa Andrade. Recupera a posse para o Cruzeiro. Mari Pires abre pela direita com a Límpia. Límpia chega com a Tipa. Tipa era para acionar a Límpia no rebote, mas não conseguiu chegar tão bem assim ali. Muita marcação do lado esquerdo. Acho que o lado esquerdo está mais complicado para o Cruzeiro passar do que aqui. É, o Cruzeiro tem mais conforto para construir pelos corredores centrais e da esquerda de seu ataque, né? Ali na direita está um pouco mais congestionado. E aí o Internacional é quem tem um pouco mais de qualidade para aquele lado. É isso. E aquele lado nesse momento do jogo, né? Sim. É bem importante frisar isso. Já estamos quase nos 40 minutos, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. Isa vai fazendo a proteção tranquilaça. Tirou a bola, então, ali pela linha de fundo. É, escanteio para o Inter, mais um escanteio, já foi cobrado o escanteio rapidinho, Catrine já toca a bola, fez o levantamento, optou por uma bola mais curta, chega ali agora, tira a Clara de cabeça, Bruna Benítez tentou ali um pouco mais firme, não conseguiu, né, o Inter, estávamos até falando um pouco mais cedo,
é uma equipe que ainda está pouco entrosada nesta temporada. Assim como o Cruzeiro, as coloradas também jogaram a Supercopa, mas acabaram sendo eliminadas nas quartas de final para o Corinthians por 4-2. Inclusive a Priscila, que está titular aqui hoje, marcou os dois gols, né, contra o Corinthians, mas não conseguiu ser tão efetivo. Neste início de campeonato brasileiro, o Internacional empatou as duas partidas, empatou com o América por 1-1 aqui em Contagem, gol da Isa, e empatou na última rodada lá em Porto Alegre com o Fluminense pelo mesmo resultado, 1-1, gol da Letícia Monteiro. Então, assim, é um time que vem tentando se acostumar aí ao técnico Breno Basso, que chegou ao final do ano passado para a disputa da Ladies Cup. Foram campeãs, mas até então não conseguiram ter o entrosamento, e o Cruzeiro vai mostrando mais efetividade em campo, porque vai chegando agora pela direita, Límpia, tenta fazer o levantamento, fez ali agora Sandoval, acabou que na segurança não conseguiu pegar tão bem assim na bola. E vai tentando descer agora a equipe das gurias coloradas. Chegando a Priscila. Priscila contra Calhau. Calhau ficou no chão. Priscila tira Tati Amaro. É, galera. No momento que precisava da Tati, ela mostrou ali mais uma vez, né, como que é tão efetiva ali no gol da equipe das Cabulosas. Conseguiu fazer uma grande defesa e tirar, né, a oportunidade que seria da equipe do Inter descontar para 3-1. Então é isso, escanteio para as gurias coloradas aqui pelo lado direito de campo. Vai chegando a Catrine, que vai fazer a cobrança aqui também do lado direito, assim como ela vem fazendo do lado esquerdo. Já fez a cobrança, mandou ali dentro da grande área, tira ali. A Isa tentando, né, fazer ali o seu segundo gol na competição, mas a bola acabou saindo ali pela linha de fundo. É escanteio, ó, tiro de meta a favor das Cabulosas. Tati Amaro optou ali para cobrança mais curta com a Camila Ambrosio, né, que já mandou aqui para esquerda com a Calhau, Calhau com a Clara. Clara já mandou aqui com a Sandoval pela ponta esquerda, mas não conseguiu pegar tão bem assim, porque a Tamara chegou aqui agora mais firme. Tamara já abre ali pela esquerda, opta pela Pati, Patilianos com a Capelinha, Capelinha abre pela direita com a Tamara, vai trocando o passe então agora a equipe do Internacional. Capelinha tenta fazer a ligação direta pelo lado esquerdo de campo com a Catrine, que conseguiu pegar na bola. É as gurias coloradas com a bola ao chão, vai tentando pegar a aproximação ali pela ponta esquerda. Catrine tenta fazer o cruzamento, tira. A Tipa chegou ali com muita firmeza, né? E aí escanteio para a equipe das gurias coloradas. Bola então do Internacional ali pela ponta esquerda. Já estamos com quase 44 minutos. Aqui do primeiro tempo, Cruzeiro vai vencendo de 3-0, então, no estádio Castor Cifuentes. Bola então do Inter, vai tentando sair ali de qualquer maneira a equipe do Cruzeiro. Letícia Monteiro tem a bola aqui pelo lado direito, faz o cruzamento dentro da grande área, tira a Tipa, mas tenta de novo no rebote. Catrine tira, Cambrósio vai fazendo só a proteção ali agora. A Isa Fernandes, é bola com as Cabulosas. Nação Azul, não perca tempo, baixe agora então o aplicativo. Nação? É isso, aplicativo da Nação Azul, não perca tempo, né? Já baixa aí, tem área exclusiva do futebol feminino, também tem área exclusiva com jogo sendo transmitido pelo lá, então não perca tempo, baixe agora o aplicativo Nação Azul e vai fazer todas aí com as Cabulosas para acompanhar ainda mais perto. É lateral para a equipe do Internacional aqui do lado direito de campo. Daqui a pouco teremos os acréscimos, eu acredito que não seja muita coisa não, viu? Que não teve quase nenhuma paralisação até o momento. Bola então com a Catrine pelo lado esquerdo. O Internacional vai tentando aproximação, faz o cruzamento dentro da grande área, tira Vitória Calhau. A bola vai aqui sobrando pelo lado direito com a Sol. Sol volta com a Tamara. Tamara volta com a Sol. Abre pela direita, tenta fazer o cruzamento dentro da grande área, tira Calhau. A bola vai sobrando com a Letícia Monteiro, mas ela deixou com a Isa, que nossa, na trave! Bolão do Internacional, vai chegando na sobra ali pela ponta esquerda, Belém Aquino, tira a defesa do Cruzeiro mais uma vez, Isa, mas a Rafa Andrade conseguiu passar ali pela Isa, mas não conseguiu ultrapassar a Catrine. Mais 4 minutos
Mais 4 minutos então aqui no estádio Castor Cifuentes. Iremos até os 49. Internacional vai chegando mais uma vez com a Letícia Monteiro. Letícia abre pela direita com a Sol. Sol tenta ali na bola. Foi nas mãos da goleira Tati Amaro. Inter vai gostando um pouco mais deste final de jogo aqui então no estádio Castor Cifuentes. Temos mais de 7 mil pessoas acompanhando então aqui agora o Cruzeiro vencendo o Internacional por 3-0. Rafa Andrade tenta pegar ali de cabeça. A Isa vai fazendo ali a proteção para não deixar a Rafa pegar. E a bola vai saindo então ali na linha lateral. É lateral para a equipe do Inter. Já estamos nos acréscimos então aqui em Nova Lima. Lateral então para a equipe do Internacional. Catrine já está ali para fazer a cobrança. Já vai tentando a aproximação ali a Capelinha. Tem um pouco mais atrás a Letícia Monteiro, que conseguiu pegar na bola. Abre pela direita. Bruna Benítez. Já aciona aqui agora a Tamara. Tamara tenta fazer a aproximação. Encontra Sol aqui pela ponta direita. A descida do Inter. Sol tenta sair da marcação da Clara. Opta por um pouco mais a fundo. Chega na Tamara. Defende Tati Amara. E a Clara também tirou ali de qualquer maneira para evitar que seria um possível gol do Inter. É, mais uma chegada ali do Internacional, né? O time começou a subir um pouco mais, até porque o Cruzeiro já construiu uma vantagem grande, então automaticamente a equipe começa a dar um pouco mais de liberdade para o Inter jogar, né? Mas não pode também se descuidar, tem mais 45 pela frente, olha o escanteio para o Inter. É isso, escanteio para o Inter, mas acabou que não foi tão efetivo. Rafa Andrade tirou de cabeça. Vai tentando chegar mais uma vez as gurias. Tira Vitória Calhau. Já pega ali de qualquer maneira a Mari Pires. Já manda ali um pouco mais à esquerda. Estamos já com 47 minutos e meio, então, em Nova Lima. Vamos até os 49. Capelinha com a bola. Já abre pela direita. Tentando acionar a Priscila. Tira a Clara. Bola vai pegando aqui pela ponta direita. Priscila vai conseguindo recuperar a posse para a equipe do Inter. Priscila contra Clara. Clara contra Priscila. Sandoval chegando aqui agora. Já conseguiu recuperar a posse para a equipe do Cruzeiro. Sandoval abre pela direita. Tira ali a defesa do Inter. Vai tentando aproximação. Priscila já chega com a Sol. Sol vai tentando se aproximar. Tem a Tamara aqui disponível. Mas a Rafa Andrade conseguiu recuperar. Já tira ali agora, fazendo treinamento. Tamara abre aqui pela esquerda, chega na Isa. Isa abre pela esquerda, já chega mais na aproximação na Catrine. Catrine pega pela ponta esquerda, vai tentando chegar ali agora Isa Fernandes para tirar e não dar nenhuma margem para o erro para a equipe do Inter. Límpia já chega ali também na aproximação, volta um pouco mais atrás com a Isa Fernandes. É lateral a favor da equipe do Inter. O Cruzeiro deu uma amenizada, né, Aline? É, aliviou um pouco, né? Você começa aí um primeiro tempo ganhando de 3-0, automaticamente o time começa, sim, a ter um pouco mais de tranquilidade. É claro que, né, você tem que ter a consciência de que tem mais um tempo inteiro pela frente, mas está aproveitando, continua aproveitando os momentos que tem no jogo e agora joga essa responsabilidade toda para o Internacional, né, de ter que correr atrás do prejuízo. Mas não pode se acomodar com o fato de estar ganhando de 3-0. Pois é, não pode acomodar não, viu? Já estamos chegando ao finalzinho do jogo aqui. É só esse contra-ataque da equipe do Inter para a árbitra apitar o fim de primeiro tempo. Acho que ela vai nem esperar não, viu? Letícia Monteiro já abre pela direita. Já chega aqui na Sol. Sol vai tentando fazer o cruzamento. Tira Sandoval. Bola vai saindo pela linha lateral. Mas é isso, fim de jogo então aqui no estádio. Fim de primeiro tempo aqui no estádio Castor Cifuentes. O Cruzeiro vai vencendo o Internacional por 3-0. 2 gols da Sandoval e 1 gol marcado pela Bianca Brasil, 1 gol olímpico. Aline. Muito bem, a gente aguarda aqui agora a saída das atletas. E aí a gente acompanha, vamos ver quem do Cruzeiro vai passar por aqui para falar com a gente. Num fim de primeiro tempo muito otimista, né? Muito confortável para o torcedor do Cruzeiro que está aqui assistindo, que também está no canal oficial do clube acompanhando a partida. A construção de um placar de 3-0 assim, na etapa inicial de jogo é realmente um feito a ser muito celebrado e que merece muita valorização pela entrega das atletas nesta primeira etapa de jogo, né? O Inter
tem mais fragilidades que o Cruzeiro, tem mais dificuldades de ter essa bola no meio de campo. O Cruzeiro sobra qualidade nesse setor e o ataque funcionando de forma efetiva. Está caminhando por aqui um dos grandes nomes da partida até o momento. 2 gols marcados, um cenário melhor, impossível, né, Fabi? Você marcando aí 2 dos 3 gols que vão dando a vitória parcial ao Cruzeiro. Sim, na verdade é muito feliz por esses 2 gols. Creio que o que faltava nos outros jogos, o professor falou, e esta semana foi um treino intenso. Acho que a gente melhorou muito nesse jogo. É hora de preparar o segundo tempo. Ainda não acabou. É isso. Obrigada, Fabi. Boa sorte aí para a etapa complementar de jogo. E é isso, né? Esse primeiro tempo com uma vitória sólida, parcialmente construída aí com gols da Fabi Sandoval, da Bianca Brasil, um gol olímpico espetacular para quem ligou agora, né? Para quem começou a assistir a partida agora, vale a pena rever esse golaço aí da Bianca e os 2 gols também da Fabi Sandoval. Cruzeiro vence e convence nesse primeiro tempo, nessa primeira etapa, e a expectativa daqui a pouquinho para a segunda etapa a gente repercute para você. É isso então, Cruzeiro vai vencendo por 3-0, vamos para o intervalo, daqui a pouco vamos passar então os melhores momentos dessa vitória parcial de até aqui o Cruzeiro 3, Internacional 0.
Voltamos, Nação Azul, aqui direto do estádio Castor Cifuentes. Cruzeiro vai vencendo Internacional por 3-0. Dois gols da Fabi Sandoval e um da Bianca Brasil. Gol olímpico, aquele gol bonito que a gente gosta de ver. Vamos então conferir, Aline, os melhores momentos deste que até então o Cruzeiro vai goleando as gurias coloradas por 3-0. É verdade, né? Um primeiro tempo em que o Cruzeiro teve facilidade em construir um placar, né? Foram 3 gols marcados de forma com bola trabalhada, né? Exceção do gol olímpico da Bianca Brasil. Nessa primeira oportunidade aí, a Bianca driblando a defesa, tentando o arremate. Ela teve algumas oportunidades ali, né? E nessa, ela encontrou a Fabi Sandoval aqui posicionada para arrematar, como uma centroavante para fazer o arremate nesse lance, né? Fazendo o primeiro gol do Cruzeiro no jogo. E aí, na sequência, a gente vê uma enfiada de bola, mais uma vez a Fabi Sandoval numa bola que a Tamara parecia vencer a primeiro momento. A goleira foi pro abafa, a goleira Maiara, e aí a bola sobrou para a Fabi mais uma vez ampliar o marcador. A Fabi que veio do Internacional, né? Por isso está comemorando aí de uma forma mais tímida, mas vai construindo, ajudando a construir um placar importante. Na sequência, a gente vê um Cruzeiro buscando mais oportunidades, criando mais oportunidades. O jogo foi aberto. O Inter também teve boas oportunidades, né? E aí a gente vendo o gol olímpico, um golaço da Bianca Brasil, uma cobrança de escanteio. E aí brilha a estrela de uma craque, né? Saindo ali comemorando muito a Bianca Brasil. Esse gol que vai deixando o Cruzeiro numa posição muito confortável. Tá aí por outro ângulo, a cobrança do escanteio lá no cantinho, na segunda trave, me parece, da Maiara. A bola fazendo um caminho do gol e a Bianca fazendo a alegria da Nação Azul presente aqui, claro, de vocês, internautas, nos acompanhando. O Inter teve algumas oportunidades, teve algumas chances, o jogo foi aberto. O Cruzeiro dá esses espaços, né? Tanto o Inter quanto o Cruzeiro, é um jogo muito aberto, mas a eficiência do Cruzeiro em marcar é maior. A qualidade do Cruzeiro no meio de campo dá a ele essa eficiência, né? E agora as atletas estão voltando para o segundo tempo, as atletas já estão voltando aqui para a etapa complementar, ali a gente vai vendo as últimas chances do Internacional no jogo, a Tati fazendo duas boas defesas, né? E aí, esse placar muito convincente, Cruzeiro 3, Internacional 0. Isso mesmo. E neste momento, a gente ainda tem alguns jogos acontecerem nesta rodada, né? Vou até tentar passar aqui rapidinho o Brasileirão Feminino, porque amanhã teremos às 10 horas da manhã Palmeiras e Botafogo, 3 horas da tarde Grêmio recebendo o Fluminense e no mesmo horário América e Santos. Na segunda-feira teremos o encerramento dessa terceira rodada com Red Bull Bragantino e Atlético Mineiro às 5 horas da tarde e às 8 horas da noite o Flamengo recebe o Corinthians com transmissão do Sport TV na segunda-feira, encerrando esta que é a terceira rodada do Campeonato Brasileiro. Teremos alterações na equipe do Internacional. A Aline já vai passar para a gente as duas modificações, porque teremos mudanças no sistema ofensivo, né? Rapidamente aqui as do Inter, que o Cruzeiro também vai mexer. Deixa eu dar do Cruzeiro primeiro. Tá saindo ali a Tipa, entrando a camisa de número 25. Tá entrando ali, ela mesmo, né? Tá entrando no jogo a... Parece que é a Luana, né? Vamos confirmar daqui a pouquinho. E no Internacional tá saindo a Sol e a Pati. Patilhanos e Sol deixando o campo de jogo. Entrando Carla e entrando também a Márcia. Carla que tem a camisa de número 13 e a Márcia que tem a camisa de número 14. Aqui no Cruzeiro, rapidamente a confirmação. Acho que foi tá a Carol, saindo ali, né? A Carol Soares que entrou. A Carol Soares, me parece. Só a conferência aqui rapidamente. Ali é a Carol Soares, número 23, está em campo. A primeira alteração do técnico Jonas Urias. Também as duas primeiras alterações do Internacional para a segunda etapa que vai começar nesse momento. É isso então, técnico Breno Massa e Jonas Urias já modificando aí, fazendo as suas mudanças para esta segunda etapa. O Cruzeiro vai vencendo então o Internacional por 3-0. 2 gols da Fabi Sandoval e um da Bianca Brasil, que vai dar o pontapé inicial para esta segunda
tempo, né? E apitou a árbitra, mas a Bianca deu uma segurada. E agora sim começa o segundo tempo no estádio Castor Cifuentes. É bola para a equipe do Cruzeiro. Clara já faz abertura um pouco mais atrás com a Vitória Calhau. Tem na aproximação Carol Soares, que acabou de entrar então nesta segunda etapa no lugar da Tipa. Bianca Brasil já fez a tabela ali agora com a Fabi Sandoval, mas chegou ali tirando de qualquer maneira. Bruna Benítez, é bola para as Cabulosas, que já fez a cobrança lateral. Chegando ali agora, a Rafa Andrade tira de cabeça, tenta chegar aqui na aproximação a Mari Pires. Mari Pires tem aqui à direita a Rafa, mas foi marcada ali a falta a favor da equipe do Inter. Já foi cobrada rapidão, porque realmente, né, o Inter tá querendo correr atrás desse resultado, que vai perdendo de goleada aqui no estádio Castor Cifuentes por 3-0. É, quem precisa correr atrás do prejuízo, né? O Cruzeiro fez muito bem o seu papel na etapa inicial de jogo. É lógico que 3-0 é um placar completamente reversível e o Cruzeiro não pode se apegar nessa ideia de que já está ganha a partida. Mas o Inter vai ter muita dificuldade para correr atrás de um placar com 3 gols de diferenças, sabendo a qualidade do adversário e sabendo quanto sobrou o adversário aí na primeira etapa, né? Então, a expectativa é de ter um Inter mais presente no campo de ataque, mas também um Cruzeiro consciente aí, tentando manter o ritmo dentro dos seus limites aí, das suas condições para a etapa complementar. É isso, é bola da equipe do Internacional. Tenta pegar a aproximação, Rafa Andrade recupera a posse pro Cruzeiro. Já manda na frente com a Bianca Brasil. Bianca Brasil, Bianca Brasil. Tira, Maiara. Ia ser mais um golaço. Ia ser mais um golaço da Bianca, viu? Olha, estamos com 5 mil pessoas assistindo então aqui a transmissão de Cruzeiro 3, Internacional 0. A gente vai colocar metas agora. Bora! Metas. Meta dada, meta cumprida. É isso. Jogo mais tranquilo para as Cabulosas. Então, se chegarmos aqui a 10 mil simultâneos, a Aline vai ter que cantar alguma coisa pra gente. Eu acho melhor não, hein? Mas vamos lá. Por essa meta aí, eu canto um pedacinho aí, né? Quem sabe o hino do Cruzeiro? Vamos ver. É isso. 10 mil, hein? Músicas do Cruzeiro. Vamos bater 10 mil internautas conectados simultaneamente aqui no nosso canal no YouTube. Compartilhe o link, então, porque eu quero ver muita, a galera toda, China Azul toda presente, então, aqui no chat. O Inter vai descendo agora pela esquerda. Tamara Tati Amaro! Defesaça! Que defesaça da Tati! Vai agora tentando fazer o contra-ataque. Tá aqui a Sandoval, mas olha, deu pra movimentar bem, viu? Deu pra movimentar bem, porque que defesaça da Tati. É, um tapa sutil ali da Tati, né? Numa bola que parecia já ter caminho definido, parecia entrar a bola da Tamara, me parece. E a Tati fazendo uma defesa incrível. E a gente vê na repetição o lance que quase gerou mais um golaço da Bianca Brasil. Mais uma vez a Mayara teve que se antecipar, teve que sair antes, para evitar o pior para elas e o melhor para o Cruzeiro, que seria mais um golaço da Bianca Brasil. É isso, mais um golaço e isolar o Cruzeiro ainda mais, né, na tabela de classificação, porque neste momento o Cruzeiro está subindo a liderança com 7 pontos, segundo o Corinthians, São Paulo em terceiro, Ferroviário em quarto, Fluminense em quinto, sexto Santos, sétimo Palmeiras, oitavo Real Brasília, o nono é o Grêmio, com 3 pontos, Red Bull Bragantino em décimo, 11º o Internacional, 12º o Botafogo, 13º o América, Avaí Kinderman em 14º lugar, 15º o Flamengo, e na lanterna do Campeonato Brasileiro está o Atlético Mineiro com nenhum ponto conquistado. E vai tentando chegar na aproximação a equipe do Cruzeiro, aqui pelo lado esquerdo de campo, Isa Fernandes deixa a bola sair ali para conquistar então este lateral a favor da equipe das Cabulosas. Já chega aqui a Límpia, já manda ali pela esquerda, era para a chegada da Mari Pires, mas acabou que a equipe do Inter recuperou a posse da bola. Abre ali para a direita, voltou um pouco mais atrás, vai trocando passe então agora a equipe do Internacional. A galera tava comentando aqui no chat, bom que eles estão até falando, gol do Brasil. Aqui é bom que a informação é para todo mundo, né? Aproveitando, Giovana, vamos convocar a galera para baixar o app do Cruzeiro. Lá também dá para assistir o jogo das Cabulosas. Dá para você ficar ligado lá em também informações, né, notícias. Tem uma aba específica do futebol feminino. Então você, torcedor, que ainda não baixou o app, lá na Play Store ou na loja da Apple, baixar o aplicativo e ficar de olho em tudo o que acontece com o Cruzeiro. É isso, fique ligado, porque o Cruzeiro vai chegando agora pela ponta esquerda, Sandoval vai chegando na aproximação, conseguiu pegar na bola, já vai tentando sair na marcação, optou pelo cruzamento dentro da grande área, límpia de cabeça, foi nas mãos da goleira Maiara. O Cruzeiro, um
tá satisfeito com o resultado, não. Isso que a gente gosta, que quer que marque mais gols mesmo para conseguir a vantagem do saldo. É isso, né? E essa é a forma de respeitar as adversárias, de valorizar a partida, de valorizar o trabalho que está sendo feito, né? Nada de oba-oba, pés no chão, humildade. Essa é uma marca do trabalho do Jonas, né? Esse pé no chão, essa humildade. Então, as atletas mostrando muito isso em campo, ao mesmo tempo que elas mostram respeito e valorização da partida. Pois é. Nisso, a equipe do Inter vai tentando chegar ali pela ponta direita. A Carla, né, que acabou de entrar em campo, vai tentando fazer a chegada com a Tamara. Abre um pouco mais atrás com a Capelinha. Capelinha chega à esquerda com a Isa. Vai trocando passes, então, agora a equipe do Internacional. Catrine faz o cruzamento, tenta a grande área, tira ali a Tati Amaro. Capelinha recupera a posse para a equipe do Inter. Já abre pela esquerda com a Isa. Isa dá uma segurada, opta para fazer um levantamento, mas tira ali a Sandoval, mas pega ali pela direita. A equipe do Inter, que vai tentando mais uma vez chegar ali a Carla. Sandoval recupera a posse para o Cruzeiro, manda com a Carla. Chegou na Clara ali, né? Ficou no chão. A galera vai xingando bastante aqui, porque era uma falta, que é uma falta clara, né, para o Cruzeiro. É um pisão ali na Sandoval, né? Acabou levando a pior no lance. Quem estava com ela, ela parece que era a Tamara. A gente vendo aí o cabeceio da Límpia. Límpia está se arriscando de todas as formas, chegando ali como elemento surpresa na área. É isso. Bola a favor da equipe do Cruzeiro. As cabulosas já estão com a posse. Isa Fernandes já vai pegando aqui pela direita. Sai da Catrine. Bola acabando chegando um pouco mais atrás no sistema defensivo. Carol Soares já abre aqui pela direita. Chega na Mari Pires. Recupera a posse a equipe do Internacional com a Isa. Já manda um pouco mais à frente com a Priscila. Priscila tenta sair da marcação. Vai pressionando. Já chegando ali um pouco mais à frente Sandoval. Na bola curta. Bola acabou saindo pela linha de fundo. Ela pediu ali o escanteio, né? Mas não foi não. Bateu direto ali. O último passe foi dela. E é tiro de meta a favor do Cruzeiro. É, nada houve ali no lance. O Internacional tentava o tiro direto pro gol. Tava marcado a princípio. Chute saiu sem pontaria, sem direção. A Tati só acompanhou a cobrança de tiro de meta pro Cruzeiro. É isso. Vitória Calhau já está ali com a posse a favor das cabulosas. Manda com a Sandoval. Sandoval já aciona pela ponta esquerda Rafa Andrade. Rafa abre pela direita com a Bianca Brasil. Bianca tenta mandar um pouco mais à frente. Era para voltar na Rafa, mas acabou que chegou ali a Carla tirando a linha lateral. Lateral a favor da equipe do Cruzeiro. Cruzeiro então vai vencendo por 3-0. Dois gols da Sandoval e um dela, Bianca Brasil, que está ali com a mão, com as mãos na bola, né? Um golaço, inclusive, tá? Um golaço. Gol olímpico da Bianca. Ela deixou ali agora pra Clara. Clara vai fazer a cobrança. Já manda um pouco mais à frente com a Sandoval. Sandoval tenta sair da marcação. Volta com a Bianca. Bianca manda com a Límpia. Tira aqui agora pela direita. A Límpia vai tentando recuperar a posse para o Cruzeiro. Pegando na bola. Volta um pouco mais atrás com a Isa Fernandes. Ficou no chão. E é falta a favor do Cruzeiro. A caída da Isa ali no gramado. Recebeu a falta, parece que vai ser amarelada agora a jogadora. Não, passa direto a árbitra, vai lá no banco de reservas. Vamos ver ali, alguém da comissão técnica parece, vai ser advertido. Acho que vai ficar só no papo ali a árbitra do jogo. Só deu uma advertência, pediu para o pessoal do Internacional se controlar nas cobranças e vai autorizar a cobrança de falta celeste. É isso, olha... Me recordo muito bem. Cruzeiro e São Paulo, Mari Pires, Bianca Brasil aqui na cobrança. Lá deu certo, né? Deu bom. Deu bom. Quem sabe hoje, agora também aqui. Mas essa falta aqui tá bem mais atrás, né? Longa distância. Bianca e Mari Pires ali na cobrança. Vamos ver quem será a mulher da bola neste momento. Então estamos com quase 10 minutos, então, neste segundo tempo aqui no estádio Castor Cifuentes. Mari Pires e Bianca Brasil. A árbitra já autorizou, então, a cobrança da falta. Já vai tomando distância Mari Pires. Mari Pires deu uma segurada. A Bianca Brasil na bola. Fez o cruzamento dentro da grande área. Tira Bruna Benítez. Já chegando ali na rebarba. Límpia. Manda atrás com a Clara. Clara abre pela esquerda com a Sandoval. Sandoval tira ali a defesa do Inter. Mas a Clara faz o cruzamento. Foi nas mãos da goleira Maiara, que com muita tranquilidade vai colocar a bola nos pés da Bruna Benítez, que vai então jogando ali com a equipe do Internacional. Isa Haas
Já abre pela ponta direita. Tenta aproximar ali a Tamara, mas chega antes na bola Clara. Clara recupera a posse para a equipe do Cruzeiro. Tenta o contra-ataque. Dá uma segurada. Abre pela esquerda com a Carol Soares. Carol já chega ali agora com a Sandoval. Sandoval tenta sair na marcação, muito pressionada por duas. Capelinha chegou mais ali e a árbitra sinaliza então a falta. Meu Deus. Próxima do lance, né? A árbitra estava ali bem posicionada, viu a infração, marcou rapidamente. Uma falta pela intermediária. Não leva tanto perigo assim, mas pode ser uma chance construída aí do Cruzeiro. Pois é, Clara, com a bola, já abrindo um pouco na meiuca, passou por todo mundo e o Inter recupera a posse. Mas a Carol Soares está recuperando para o Cruzeiro, abre pela esquerda com a Clara. Clarinha tenta fazer um lançamento aqui pela ponta esquerda, era para Bianca, tira mais uma vez ali a Carla com a camisa do Inter. Mas o Cruzeiro recupera, Rafa Andrade tenta o chute de longa distância, mas ganhou escanteio porque houve interceptação, né? Ou não? Não houve, desculpa. Direto para fora, né? A Rafa dominou, tentou um chute de fora da área, do jeito que ela gosta, mas dessa vez ali a bola passou por cima do gol da Maiara. Mas é isso, né? Tem que tentar, tem que se arriscar. O Cruzeiro tem tranquilidade no jogo, não está desperdiçando chances, né? Está apenas tentando ousar quando tem a bola nos pés. É isso, a galera está cantando aqui que hoje é o dia da glória, de fazer história. E é isso, faça a história também aí no chat. E é mais uma falta. Para cartão. A árbitra, eu ia falar que ela esqueceu o cartão amarelo em casa, mas ela lembrou que tem. Já deu ali cartão amarelo, então, para Isa. Exatamente. Então, a zagueira do Inter. Um puxão aqui agora, parece que era na Mari Pires. E não tinha como não dar o cartão, né? Uma falta clara, uma falta para cartão amarelo, que foi marcada para o Cruzeiro, pela árbitra do jogo. É isso, mais uma falta, Bianca Brasil e Mari Pires. Então, lembrando, já estamos com 6 mil pessoas assistindo aqui a transmissão. Mande para os seus amigos o link, bora todo mundo assistir e acompanhar as cabulosas mais uma vez no Campeonato Brasileiro. Bola então a favor do Cruzeiro, Mari Pires e Bianca Brasil na cobrança da falta aqui na intermediária ofensiva. Bianca Brasil fez o cruzamento dentro da grande área de cabeça, tira a defesa do Inter. Vai tentando chegar ali, Maiara chegou antes da Sandoval e é bola para a equipe das Gurias Coloradas, que já vai colocar em campo. Aqui pela esquerda, era para Belém Aquino, mas a Isa Fernandes vai conseguindo recuperar a posse para o Cruzeiro. Já abre pela esquerda com Ambrósio. Ambrósio tem à disposição a Bianca Brasil aqui pela direita, que vai conseguindo chegar na bola. E chegou com tamanha tranquilidade. Acionou a Límpia. Límpia tenta ser na marcação. A Isa, que acabou de receber cartão amarelo, tirou a bola ali pela linha lateral, lateral a favor da equipe do Cruzeiro. Olha o chapéu da Rafa Andrade. Já tirando aqui, tira a defesa do Internacional. Letícia já abre pela direita e vai trocando passe, então, a equipe do Inter. É, vamos dar uma passada aqui no chat. O adversário está descendo pro ataque. Se a bola chegar, você me interrompe, tá, Giovana? Vai chegar, não? Tá, o Léo Xavier aqui falando, Juíza tá com pena. Alô, Léo. Alô, Antônio Donizete também falando, baita goleira essa, certamente da Tati Amaro, né? Que fez defesas importantes aí, tanto na etapa inicial quanto agora, na etapa final. E aí, tá falando aqui também o Luiz, que menos que isso não aceito. Se começou desse jeito, a tendência é melhorar. Tá, e vai chegando agora o Cruzeiro. Carol Soares vai recuperando, mas acabou não conseguindo. Mas pode ir, continua aí. Ah, é só pra dar uma moral pra galera no chat aqui, né? E vamos fazer o seguinte, vamos aumentar a meta de forma... Aumentar a meta. Dobrar a meta. É. Não, calma, né? Vamos por partes. Nós estamos a 6.500. Vamos bater os 7 mil? Vamos lá, galera. Rumo aos 7 mil. Vamos também fazer aquele superchat para as cabulosas. Eu quero ver a nação invadindo o YouTube oficial do Cruzeiro. Quero ver todo mundo dando aquele like, claro, comentando, participando. Se inscrevendo no canal. Se inscrevendo, exatamente, bem lembrado. E principalmente acompanhando elas até o final. É isso. Vai descendo o Internacional, mas nossa, a bola ali da Belém Aquino acabou saindo por cima do gol defendido da Tati Amaro. É bola, então, agora a favor das cabulosas. Aqui, ó, o pessoal mandando um alô para Resistência Celeste. Bora buscar o título. E é isso, bora buscar o título. Que a gente sempre almeja a parte de cima. É, e a última temporada deixou claro que o Cruzeiro tem muitas condições de, nessa temporada, avançar ainda mais, né? Por onde chegou, por ter feito história ao chegar na fase que chegou, então...
nesse, já que a palavra aqui hoje, a expressão aqui hoje é aumentar a meta, né? Subir a meta. É sempre crescer. É sempre você correr, subiu, Bianca Brasil! Quase ia chegando, viu? Quase ia chegando. Demorou um pouquinho, né? A bola correu um pouco mais que ela. E aí, quando foi dominar, já tinha perdido o ângulo, o adversário já tinha chegado na marcação. É isso, o Cruzeiro vai tentando mais uma vez. Bianca pega ali o levantamento dentro da grande área, tira a Isa, mas Sandoval recupera a posse para o Cruzeiro. Mari Pires abre pela direita, era para a Isa Fernandes, mas ela vai retornando aqui para recuperar a posse para o Cruzeiro. Volta com a Ambrósio, Ambrósio pede aproximação, chega ali um pouco mais firme Mari Pires, já faz a chegada com a Isa Fernandes. Isa Fernandes dá uma segurada, volta com a Mari, Mari tenta chegar pela direita com a Límpia, Límpia a descida do Cruzeiro, Límpia dá uma segurada, Isa Fernandes se pega ali agora com a Límpia, dentro da grande área, Carol Soares tira a defesa do Internacional. Clara já pega ali agora pela esquerda com a Rafa Andrade, já aciona Bianca Brasil, autora do terceiro gol do Cruzeiro, chega ali agora de canelinha por trás com a Clara. Nossa senhora, Clara deu um peixinho ali agora. Marcação que forte para cima da lateral celeste, né? Ela só se protegeu, o Inter tenta descer, Giovana. É isso, Tamara vai descendo agora com a equipe do Internacional. As gurias coloradas tentam, mas não conseguem passar da Vitória Calhau. Calhau faz a proteção com a Sandoval e chega ali na proteção Ambrósio com a Tati Amaro. Na segurança, né? Apenas na bola da contenção, a segurança das cabulosas que vão vencendo então por 3-0. Dois gols da Fabi Sandoval e um de Bianca Brasil. E o Cruzeiro é muito inteligente nesse momento do jogo, né? Não se expõe tanto, não se expõe fisicamente, né? Não precisa mais ter aquele ímpeto para tentar marcar gols, mas valoriza a posse. Quando tem a posse da bola, vai ao ataque, constrói jogadas, mas sem aquela necessidade, né? Sem aquela correria para tentar marcar mais gols no jogo. Então consegue controlar muito bem um Internacional que não consegue passar do meio. E aí a goleira Maiara, quando tem oportunidade agora, tenta aquelas bolas esticadas para ver se alguém recupera aqui atrás. Mas também não está tendo efetividade, não está conseguindo recuperar essa bola. Sempre que alguém do Internacional chega, né, na sequência já vem a interceptação celeste. Então, um bom momento defensivo e estratégico do Cruzeiro no jogo. Com certeza, extremamente estratégico, né? O Cruzeiro que está estudando muito bem, vem começando muito bem essa temporada. Vai chegando então a aproximação ali agora a equipe do Internacional, mas não vai permitindo a Carol Soares ali, que entrou muito bem nessa segunda etapa. Carol Soares, a passando pela ponta esquerda, aciona pela direita, é para Bianca Brasil, mas a Capelinha fez a proteção e recuperou a posse para a equipe do Internacional. Daqui a pouco vamos passar no DM do Cruzeiro, né? Porque temos quatro atletas no departamento médico das Cabulosas. A Nini em um tratamento após passar por cirurgia no joelho direito. Camila Rodrigues está recuperando, né, de uma lesão LCA. A Rieta também uma lesão LCA. E agora a Gabi Soares, né, que terá infelizmente que passar por uma cirurgia após sem ter ruptura dos ligamentos, né, no jogo contra o Flamengo na última rodada. Então agora a gente demonstra toda a força do mundo, inclusive a Bianca, né, pegou a camisa dela, fez uma pessoal homenagem na hora do Exatamente, gol. Exatamente, a comemoração foi nas nossas costas aqui, né, a gente não conseguiu identificar no momento que era a Gabi, mas uma atleta que merece toda a consideração, respeito e carinho da equipe para vivenciar esse momento, né, veio, chegou aqui, precisou de um tempo para entrar em condições de jogar, quando teve condições de jogar, representou bem a camisa do Cruzeiro, e a gente espera que em breve ela possa estar disponível de novo para esse Brasileirão, que vai exigir muito desse elenco do Cruzeiro. Pois é, ia chegando ali a Belém Aquino para o Internacional, mas a bola acabou saindo ali pela linha de fundo. Tiro de meta a favor do Cruzeiro. Batemos 7 mil. 7 mil, então, pessoas acompanhando, então, aqui a transmissão do Giovana, canal oficial do Cruzeiro. Se bater o 7, então, vamos a 8, né? Fácil. Nação, vamos compartilhar o link da transmissão aí nos grupos de família, nos grupos da pelada, enfim. Vamos fazer uma invasão nesse canal aqui. Vamos a 8 mil, vamos bater recorde nessa transmissão. Que a sua participação aqui torna o jogo, a partida e a transmissão muito mais especiais. Muito mais, viu? Agora é falta ali na intermediária defensiva do Cruzeiro. Falta então a favor da equipe do Internacional. Né? Uma falta ali bem frontal a favor da equipe do Inter. Cruzeiro vai vencendo, então, por 3-0. Então, galera, e ó,
vão aí nas mídias sociais do Cruzeiro também, sigam, né, a página do Cruzeiro Feminino no Instagram, no Twitter, em todas as redes sociais, que é @cruzeirofem. Não deixem, então, aí de irem lá e acompanharem as cabulosas nas redes sociais. Falta, então, a favor do Internacional. A Capelinha já está ali para fazer a cobrança, que é bem frontal, realmente, viu? Ali perto. Perto não, né? Bem distante do gol da goleira Tati Amaro. Bianca e Mari na barreira, né? Sim. Já foi autorizada a Capelinha. Tira ali. Bateu na defesa, Mari Pires. Mas a bola saiu e é isso que importa. É a bola sair que importa. É escanteio agora, então, a favor da equipe do Internacional pelo lado direito do campo. É isso. O pessoal está atendendo o chamado. Então, agora eu quero ver 9 mil internautas conectados. E aí, valendo esse gol do Internacional não entrar. É isso, não entrou. Eu ouvi uma certa vez, Aline, de um grande sábio, que quando o Cruzeiro chama, ele não tá te chamando, não é um convite, é uma convocação. Então é o Cruzeiro quem tá convocando. Alô, nação, rumo aos 9 mil aqui no YouTube. Então é isso, entendeu? Eu sei que as pessoas mais velhas, elas são bem sábias, elas sabem disso. Quando o Cruzeiro chama, não é um convite, é uma convocação. Então o Cruzeiro está te convocando, nação celeste. Agora, né? Pois é. Tá te convocando para acompanhar a transmissão aqui, então já manda nas redes sociais aí pra galera toda acompanhar o Cruzeiro vencendo por 3-0 o Internacional. É bola ali então pro Cruzeiro. Clara já fez a cobrança do lateral. Tem a Sandoval ali. A Tamara, né, do Inter, falou que a bola saiu ali pela linha lateral. É lateral a favor então das coloradas, as gurias coloradas. Tamara já fez a cobrança, mandou ali curtinha, chegando na aproximação, né? Vai chegando o Inter. Bruna Benítez tenta fazer a aproximação. Chega um pouco mais à frente. Letícia abre pela esquerda com a Catrine. Faz o cruzamento dentro da grande área. Tira Tati Amaro. Caraca, cara. Tati Amaro joga muito. Pega muito, né? Meta batida de novo, viu? A China Azul está atendendo a convocação do Cruzeiro. Portanto, 9.200 aparelhos conectados nesse momento. Eu quero 10 agora. Eu vi que se a gente chamar, se o Cruzeiro convocar, a torcida vai. Então agora eu quero ver invasão total por aqui, hein? Rumo aos 10 mil internautas conectados aqui, hein, nação? É isso, o Internacional vai descendo com a Catrine, faz o cruzamento da grande área, tira a defesa do Cruzeiro, vai tentando de novo a equipe do Inter, tira a Camila Ambrosio, já vai saindo agora o Cruzeiro com a bola curta, é na bola no chão, Carol Soares tenta fazer a aproximação, tem a Límpia um pouco mais à frente, preferiu sair sozinha com a bola, Capelinha vai tentando tirar a bola para o Inter, conseguiu e recupera a posse então para as gurias coloradas, Capelinha está ali agora, no meio de campo, Rafa Andrade está perseguindo, o Sandoval também está. Agora é a Clara ali pro lado direito do campo. Tira ali agora, Capelinha. Volta um pouco mais atrás e vai trocando passes, então, a equipe do Internacional. Tira a Mari Pires, Sandoval vai recuperando a posse, então, para a equipe do Cruzeiro. As cabulosas vai tentando descer agora com a Sandoval. Ficou no chão, na cara da juíza, ela não marcou nada. Aí é sacanagem, bicho. Pô. É, ali o encontrão da Sandoval e parece que da Tamara, na verdade da Capelinha. E aí a árbitra do jogo entendendo que não houve falta, o chute direto, a gente revendo aí a defesaça, mais uma espetacular da Tati Amaro. Tá bem demais também a Tati, muito bem preparada a goleira Celeste, fazendo as defesas quando necessário. O adversário agora é quem tem que se alçar pro ataque, é quem tem que ir em busca e a Tati fechando o gol do Cruzeiro nesse momento em que o Inter tenta correr atrás do prejuízo. Mas aqui quem vai fazendo bonito é o Cruzeiro. Vai conquistando uma vitória espetacular de 3-0. E eu acho que tem meta batida aí mais uma vez, né, Giovana? 10 mil pessoas então simultâneas acompanhando o Cruzeiro vencendo por 3-0 o Internacional. É as cabulosas goleando. Galera, escreve aí já de onde vocês são. Onde vocês estão falando, de onde que vocês estão morando aí, é o Cruzeiro e todas as partes do mundo que a gente sabe que a Nação Celeste é gigantesca e está no mundo inteiro. Rumo aos 11 mil agora, né? Pois é, Rafa Andrade agora levou uma lapada ali agora, pô, aí é sacanagem também, né? Falta a favor das cabulosas.
Galera tá comemorando aqui, 10 mil, uhul, é isso aí galera, vem junto com a gente, vem junto com as cabulosas, porque esse ano vai ser o ano celeste dessas meninas. Eu já escuto os sinais, eu já sinto que esse ano vai ser muito cabuloso. Amém. Amém, muito cabuloso, presente das cabulosas, que vão chegando agora pela ponta direita, límpia, tá limpa, olha ali o cruzamento, a bola vai saindo, mas a Sandoval recuperou, viu, não saiu a bola não, é bola das cabulosas, Sandoval tem a posse, vai tentando sair da marcação, abre pela esquerda com a Clara, Clara tenta fazer um passe mais curto, chegou na Sandoval, fez o cruzamento, a bola acabou saindo pela linha de fundo, é tiro de meta a favor das gurias coloradas, olha, é galera de Governador Valadares, Boston nos Estados Unidos, tá muita gente, Sete Lagoas, Belo Horizonte mesmo, Cachoeirinha, Rio Grande do Sul, gremista que tá acompanhando o Cruzeiro, ó, acompanha o Cruzeiro desde 1987. A gente sabe, né, que todo mundo, até dos outros times, sabem a grandeza do Cruzeiro e querem torcer também pro Cruzeiro. Pode pular o muro, tá baixinho, podem vir, gente. O Cruzeiro vai descendo, tira a defesa do Internacional. Giovana. Fala comigo. Dá um passeio aqui pelo chat. E, gente, é importante, né? A produção tá chamando aqui a gente para dar esse lembrete. É importante que, além de acompanhar, né, a transmissão, de ampliar o nosso alcance aí, que vocês que estão assistindo se inscrevam no canal, deem um like, comentem, participem, compartilhem o link para que o canal do Cruzeiro cresça cada dia mais, esteja cada dia mais presente entre a Nação Azul. Deixa eu dar um alô aqui para a turma que está ligada. A Maria Tereza Melo está nos acompanhando de Divinópolis. O Wendel é Cruzeiro, está na Flórida, ligadinho nas cabulosas. David Dias Raposão está em Medina, Minas Gerais, também está acompanhando. A Cabulosa Silva, Vespasiano é Cruzeiro, está ligadinha também. Tem gente de Governador Valadares, o Rodrigo Lima, Jefferson Luiz, Bela Vista de Minas. Tem gente aqui também chamando a Tati Amaro de Manuel Neuer. Está vivendo um dia de Neuer, a Tati. Sensacional, sensacional mesmo, Vinícius. Um abraço para você. E é isso, é escanteio para a equipe do Internacional pela ponta direita. Catrine já está ali para fazer a cobrança. Já foi autorizada, mandou dentro da grande área. Bruna Benítez, tira Ambrósio. Tamara, mas foi marcada ali. Foi pênalti para o Inter? Como assim, bicho? Ela tá. Mano, nem foi, não foi. Vamos rever o lance, que eu vou dar uma segurada aqui para não cometer lance, né? Atrocidades aqui. No momento em que os internautas batem 11 mil aparelhos conectados, dê o like aí, galera, inscrevam-se no canal, comentem, chamem toda a família de vocês para estarem juntos aqui conosco nessa transmissão. O Internacional tem um pênalti para cobrar agora. A gente estava lendo o chat aqui, não conseguiu acompanhar o lance na íntegra, mas daqui a pouquinho vai vir a repetição do lance. Se não me engano, bateu na Ambrósio, mas eu não consegui identificar direito. Mas assim, a gente tem que lembrar que não temos VAR nesta fase do Campeonato Brasileiro. Então, por isso, assim, o que ela marcou ali é isso mesmo. Não tem mais o que fazer, é torcer realmente para Tati Amaro fazer uma grande defesa. Mas a galera que vai torcendo, vai gritando muito o nome da Tati Amaro ali, ó. É isso mesmo, foi da Tati, foi na Ambrósio, é isso que eu falei mesmo. Deu um toque da Ambrósio no lance, né? Um lance ali de confusão na área. A árbitra pegou um lance, um toque da zagueira do Cruzeiro. Então, pênalti para o Internacional, vai Priscila para cobrança. Isso mesmo. Priscila, que foi convocada pelo técnico Arthur Elias para a Chiba Leaves Cup, próxima data FIFA, né? Ia acontecer aí nos dias 1 a 9 de abril, por isso temos até mesmo a paralisação do Campeonato Brasileiro neste momento. Mas é isso, a gente confia na Tati Amaro. É Tati Amaro contra Priscila, Priscila contra Tati Amaro. Sou mais você, Tati. Aqui é Cruzeiro, já foi autorizada. Priscila tomou distância. Tati Amaro já vai se preparando ali. Priscila, toma a distância, é Inter contra Cruzeiro, pessoal vai vaiando, Priscila vai no gol, gol do Internacional. Bateu ele lado direito da Tati, não conseguiu, mas tá tranquilo, Cruzeiro ainda tá vencendo de 3-1. Ele não tinha muito o que fazer também, né, Aline? O pessoal tá xingando bastante a árbitra, eu também não achei que foi...
pênalti, não. E acho que isso é sem clubismo mesmo. É, ali teve um toque, né? A gente só teria que ver melhor para ver se foi na mão realmente. Mas houve um toque que saltou muito aos olhos da árbitra, né? E aí ela acabou marcando o pênalti. Aí o Cruzeiro tem a vantagem ainda. Estava com o jogo equilibrado até então, né? Mesmo o Internacional propondo mais, no momento que é natural que isso aconteça, porque é o time que tem que correr atrás do prejuízo. E é isso, o Cruzeiro vai descendo com a Mari Pires. Mari Pires passou por uma, tira ali agora, ficou no chão, a árbitra não marcou nada. Agora a arbitragem não marcou nada, tá de sacanagem. Mas é bola do Inter, vai trocando passes as gurias coloradas. Pô, cara. É, e aí ficou no chão ali a Mari Pires, ficou querendo o lance, a árbitra diz que nada houve e o Internacional já tenta se armar novamente. Mas a Ambrosio já recupera a posse pro Cruzeiro. Priscila tira ali da Ambrosio, mas a Ambrosio recupera, tira a bola ali na linha lateral. E nisso, tudo que aconteceu, batemos 12 mil pessoas acompanhando a partida. Então o Cruzeiro vai vencendo por 3-1. Vale lembrar, 3-1. Lateral, então, a favor da equipe das gurias coloradas ali pro lado direito de campo. Já vai chegando, então, ali a Tamara para fazer a cobrança. Tira ali agora a Clara. Vai pegando ali então agora a Letícia Monteiro no meio campo para a equipe do Internacional. Capelinha tentando acionar aqui pela esquerda, Catrine. É Catrine contra Límpia, Límpia contra Catrine. Já abre pela esquerda com a Capelinha. Capelinha vai tentando passar pela ponta esquerda, retorna para Catrine. Catrine optou por voltar ali no sistema defensivo com a Bruna Benítez, que já aciona ali pelo lado direito a Carla, que entrou neste segundo tempo na equipe do Internacional. Já pega aqui um pouco mais curto com a Tamara. Tamara volta com a Catrine. Com a Carla. E vai trocando passes, então, a equipe do Internacional. Estamos já com 12 mil pessoas, então agora a meta é 14 mil. É, vamos aumentar, né? O pessoal tá atendendo muito bem ao chamado, agora a gente vai aumentar a meta. 14. Então eu quero ver 14 mil aparelhos conectados nessa transmissão e mais um golzinho do Cruzeiro, né? Eu acho que se sair mais um gol do Cruzeiro aí, a gente aumenta essa meta ainda mais, hein? É isso. Bola então da equipe do Internacional. Bruna Benítez já abre pela direita. Vai tentando então acionar ali um pouco mais atrás a Carla. Vai trocando o passe então a equipe do Inter. Estamos já com quase 32 minutos de jogo, então aqui no estádio Castor Fuentes. Oi. Teve um outro internauta aqui, foi o... Eita, muda muito rápido, né? Aqui, ó. Napoleão Mota. Tem nada de Neuer não, viu? É Tati Di Damaro. Tati Di Damaro tá nos seus melhores dias fechando o gol. A goleira do Cruzeiro. Quem também está participando aqui é o Jefferson Viana. Daqui a pouquinho tem mais chat no momento que o Cruzeiro está fazendo alterações. A gente já confirma. Paloma Maciel está vindo aí no lugar da Rafa Andrade. Fez uma bela partida, Rafa, inclusive. Exatamente. E aí Paloma Maciel vai tentar... Vai reforçar o meio de campo, Jonas, né? Com a Paloma e também com a Rebeca, saindo a Mari Pires, entrando camisa 5. Rebeca selecionável, vai representar aí o Cruzeiro na seleção brasileira. Uma atleta muito promissora também, dá confiança do Jonas, já trabalhou com ele. Está aqui no Cruzeiro agora nesse reencontro com o técnico. E aí ele fazendo esse papel mesmo de proteger mais seu meio de campo, né? Tira duas atletas ali que já estavam pouco desgastadas, né? Foi um jogo de muita movimentação, um jogo muito espaço, de muitas jogadas criadas e que também exigiu muito defensivamente dessas atletas. E aí ele coloca a Paloma Maciel e a Rebeca descansadas para manter essa consistência defensiva do Cruzeiro para a etapa final de jogo. É isso. Meta então de 14 mil pessoas na transmissão aqui de Cruzeiro 3, Internacional 1. Não se esqueçam. Baixem o aplicativo Nação Azul na sua, seus mercados, aí, seja na Apple ou também na Play Store, porque é o aplicativo do Cruzeiro que tem todos os conteúdos que todo torcedor precisa ver, porque o Cruzeiro vai chegando pela ponta direita com a Bianca Brasil. Bianca faz o cruzamento dentro da grande área, sobe ali a Rebeca que acabou de entrar. Cruzeiro vai fortalecendo, o que quer mais? Exatamente, né? Nessa jogada individual aqui da Bianca, pelo lado direito do ataque do Cruzeiro, levantamento na área e a Rebeca lá, né? Para finalizar de cabeça. A bola não tomou o curso que ela gostaria, mas uma chance importante aí, uma oportunidade importante criada pelo Cruzeiro. Pois é, queremos 14 mil na transmissão, viu, galera? É lateral, então, a favor da equipe do Internacional. Ali do lado direito, na verdade, do Cruzeiro. A Clarinha já tá chegando ali para fazer a repetição do lance. Isso mesmo. Ali quase, a Rebeca quase, subindo, mais né? Mais um, viu? Rebeca entrou muito bem.
Bola então do Cruzeiro, aqui pro lado direito. Isa Fernandes está com a posse da bola. Isa, de abrindo pela direita com a Límpia. Vai fazendo a Límpia chegada aqui, mas aproveitando um cruzamento mais firme. Tem Isa Fernandes, atrás tem a Rebeca. Isa tenta passar. E acabou que foi Isa pra Isa, né? A zagueira Isa do Internacional tirou a bola. A linha de fundo é escanteio a favor do Cruzeiro. Jogada mais que importante, então, pro Cruzeiro. Aqui, então, no estádio Castor Cifuentes, em Nova Lima. O estádio que está recebendo jogos tanto do Cruzeiro feminino, também das categorias de base. Será a casa das cabulosas, então, pelo menos nesse início de temporada. Agora a Catrine tá no chão ali, tá reclamando um pouco, mas não aconteceu nada. É, a Bianca ela vai lá para cobrança de escanteio, a árbitro até foi ali na Catrine para conversar com ela, mas a Bianca que vai tentar, talvez, levantar essa bola na área, né? Não se apresentou ninguém ali para cobrança curta. E mais uma oportunidade para o Cruzeiro, Bianca que já parece estar um pouco cansada, né? Correu muito, se movimentou muito na partida, fez mais uma vez uma brilhante partida. É uma atleta, de fato, diferenciada, o torcedor está aqui no chat se curvando ao talento, né, da Bianca, e agora vai ter a oportunidade de levantar mais uma bola na área. E acabou que a Catrine realmente não aguentou, saiu para dar entrada a camisa número 6, Taine, mas daqui a pouco eu vou falar mais sobre essa modificação, porque agora é escanteio pro Cruzeiro. Bianca Brasil já está ali para fazer a cobrança, mandou ali dentro da grande área, tira ali, acabou que passou por todo mundo, era para Límpia, Clara, chega ali na rebarba pela ponta esquerda, ficou no chão, mas ela continua perseverando atrás da bola, conseguiu recuperar a bola. Quase, quase, mas a Clara não desistiu, conseguiu ali, a bola acabou saindo pela linha lateral e conseguiu o lateral. Conseguiu, a Clara bem no jogo hoje, né? O jogo é pouco explorado pelo lado esquerdo, mas quando é acionada, ela hoje tem uma facilidade de chegar ali, fazer as interceptações, é valente nos lances, né? Como agora. Bola então, Clara, Rebeca, Clara faz o cruzamento, mas não tinha ninguém. Quase golaço, Cudra! Nossa senhora! Nossa senhora, quase gol contra da Maiara. Ela quase deu um mole gigantesco e quase a salvando as cabulosas. Nisso, o Internacional vai tentando descer. Rebeca recupera a posse pro Cruzeiro. Bianca Brasil abre pela esquerda. Recupera a Rebeca. Volta um pouco mais atrás com Isa Fernandes. Isa vai abrindo pela direita. Tem a Límpia que conseguiu o passe. Abre pela direita. Bianca Brasil. Bianca tenta sair na marcação. Vai passando pela ponta direita. Bianca vaza a jogada pela esquerda. Recebe Rebeca. Volta um pouco mais atrás. Olhou pro lado, tocou pro outro. Essa é Bianca Brasil. Ficou no chão. Aí depois da chegada mais firme da Paloma, 13K. E aí, a gente não viu, né? Aí o pessoal já tava aqui no chat, ó, oh, 13K. Então, 12 mais 1, vamos pra 14. Vamos a 14, né? Obrigada, Nação Azul, por essa invasão aqui no canal, por essa participação incrível na transmissão e por esse apoio incondicional às cabulosas rumo aos 14K na transmissão. É isso. Hoje tá saindo ali então a camisa número 10, Letícia Monteiro, para entrada da camisa número 7 no Inter, né? A Jenny. Exatamente. Jenny vai entrando. Eu aprendi a falar, cara. Lateral então a favor da equipe do Inter. Já foi feita a cobrança pela Tamara. Tamara tenta voltar um pouco mais atrás. Pega ali com a Carla. Carla tenta fazer o cruzamento dentro da grande área. Acabou que a própria jogadora do Inter tirou a bola ali. O Cruzeiro vai tentando recuperar. A Isa tenta dar o chutão, bateu até na árbitra. Mas a Rebeca também recuperou. Bianca Brasil vai tentando fazer a chegada aqui um pouco mais firme. Tira a defesa do Inter. A galera zoou meu sotaque. A gente é bem mineiro. Quem é de fora sente, né? Muito Minas Gerais, não tem como. Mas nós queremos é 14 mil, tá, gente? 14 mil pessoas acompanhando a transmissão. Então, bora lá, sobe aí, porque o Cruzeiro tá descendo com a Carol Soares. Já fez a levantada pela ponta esquerda, Sandoval vai tentando aproximação. Tira ali a Carla, é lateral a favor das cabulosas. Clara já vai chegando ali pra fazer a cobrança. Olha que, pra mim, tá sendo uma baita jogadora hoje, viu? É, tá bem no jogo. O jogo não é tão, né, como a gente colocou, não é tão explorado pela esquerda, tão forçado, na verdade, pela esquerda. Mas ela tá bem ali nos momentos em que é acionada. E o Internacional, quando tenta chegar por ali, tem dificuldade sim de passar por ela, né? É, a equipe do Cruzeiro, nesse momento, com um posicionamento, a gente esperava uma posição um pouco mais... Olha o Cruzeiro. Ia chegando ali, Bruna Benítez tirou de qualquer maneira. É escanteio pro Cruzeiro. Eu só sei que eu tô vendo, eu vi um comentário aqui.
Falando assim que no final do jogo querem que a Aline cante se bater a marca de 14 mil. Ai, eu quero isso acontecer. 16 mil. Ó, é. A gente vai bater a meta do 14, mas com 16 apenas que a Aline vai cantar. Agora é escanteio a favor do Cruzeiro. Bianca Brasil já tá ali pra fazer a cobrança. A Clara tá um pouco mais à esquerda, pode fazer uma cobrança mais curta, mas ela aproveitou pra fazer uma cobrança dentro da grande área. Tira a Bruna Benítez. Tem na rebarba ali agora a Clara e a Rebeca. A Rebeca entrou bem demais, ficou no chão. Que isso? A árbitra esqueceu em casa. Lapito, mas a bola recuperada para a equipe do Cruzeiro, tira Bruna Benítez mais uma vez, pega a Isa Fernandes de peito, ai, ai, não marcou nada mais uma vez, e é bola do Cruzeiro, Rebeca, abre pela esquerda, Sandoval, tem ali a Bianca, tira a Tamara, que vai chegando ali um pouco mais firme na tirada ali da bola, até agora a Isa Fernandes está no chão, ela sentiu o pescoço, a gente está revendo o lance aí agora, da tentativa de descida do Inter, né? Mas acabou que não conseguiu descer tão bem assim. E a Isa permanece no chão ali, sentindo o pescoço. A Olímpia vai ajudando ali. Lembrando, galera, apenas com 16 mil, Karine vai cantar, viu? Até eu estou emocionada por esse momento. Então, assim, coloquem aí, ó, 16 mil. A gente tá querendo, também estamos querendo, Karine cante. É bola do Internacional. Estamos com 41 minutos. Estádio Castor Cifuentes. Cruzeiro vai vencendo o Internacional por 3-1. Esta que será, se tudo der certo, continuarmos assim, primeira vitória do Cruzeiro no confronto contra o Internacional. Bola então com as gurias coloradas aqui pro lado esquerdo de campo. Bruna Benítez está com a posse. Vai tentando aproximar ali na meiuca. Chegou na Priscila. Tira Camila Ambrosio. Vai tentando agora pela esquerda, Sandoval vai tentando recuperar a posse para o Cruzeiro. Tem a Clara um pouco mais à frente, Tamara retorna um pouco mais atrás com a equipe da Colorada. Rebeca entrou muito bem, marcando bastante, bem, escutando bastante o que o Jonas havia solicitado para ela, né? Que era segurar este meio de campo. Vai descendo pela ponta direita o Internacional. Tamara faz o cruzamento dentro da grande área. Tira Ambrosio. Vai tentando tirar ali também Carol Soares. E a bola a lateral. Lateral a favor da equipe do Cruzeiro. Vamos, galera. Tá quase, hein? Tá quase, quase, quase chegando na primeira meta que a gente estabeleceu, que é 14 mil pessoas acompanhando o jogo. Não se esqueçam, né, também de se inscrever no canal, deixar aquele seu joinha também, fortalecer o Cruzeiro. Porque o Cruzeiro precisa da nação celeste cada vez mais forte aqui no canal. Internacional vai descendo aqui pela ponta esquerda. Tira ali mais uma vez. Carol Soares aí tentando, fazendo a pressão aqui da Capelinha. Bruna Benítez abre com a Capelinha. A equipe do Inter vai trocando passes. Capelinha tenta pegar de novo aqui pela ponta esquerda. Isa Fernandes está ali na marcação para não deixar ela passar. Capelinha tenta fazer o cruzamento. Tira a Rebeca. Inter vai recuperando a posse ali na meiuca. Chegando ali um pouco mais firme. Mas recupera a posse Cruzeiro. Vai descendo agora Sandoval pela ponta esquerda. Já aciona agora mais a firme. Vai chegando agora a Paloma Maciel. Tira ali a defesa do Inter com a Carla, mas a Paloma não desiste. Paloma vai pressionando ali um pouco mais firme com a Sandoval pela esquerda. Sandoval e Paloma recuperando a posse para o Cruzeiro. Carla chega ali um pouco mais pela direita, sai da marcação e recupera a posse para a equipe do Internacional, que vai descendo pela ponta direita. Vai chegando um pouco mais firme. Ali agora Jenny também na disposição, mas foi a segunda árbitra, né? Olhou ali, observou que a bola saiu a linha lateral. É lateral a favor das cabulosas. Estamos com 43 minutos de jogo aqui. E Bianca Brasil sendo substituída, muito aplaudida aqui no estádio Castor Cifuentes. Ela que foi autora do terceiro gol, que foi um golaço aqui em Nova Lima. Vai saindo então Bianca Brasil para a entrada da número 9, Luana Lima, entrando então nessa segunda etapa. Jonas Urias então fazendo mais uma modificação. Bola com a Sandoval ali para o lado esquerdo de campo, chega na aproximação, era para Luana Lima, ficou no chão. Ela que acabou de entrar em campo então no lugar da Bianca Brasil. Vamos galera, 6 mil curtidas. Galera, vamos chegando mais junto aí, mais curtidas pro Cruzeiro. Vão seguindo então, também se inscrevendo no canal. Bora bater então a marca então de 6 mil também. Galera, toda já chamando. Bom que vocês nos comentários mesmo já estão já chamando todo mundo aí.
mandem o link, porque daqui a pouco também teremos entrevistas com as cruzeirenses lá embaixo, cabulosas. Rebeca tenta de fora da área. Chegou ali, tentou chegar um pouco mais firme, mas a bola acabou saindo pela linha de fundo. É tiro de meta a favor da equipe do Internacional. Já foi até cobrado pela Maiara, que tá perdendo, né, por 3-1. Capelinha abre aqui pela esquerda com a Bruna Benítez. Benítez tenta chegar mais na aproximação. Tinha a Carol Soares ali, a Luana Lima fazendo uma marcação sob pressão. Do lado direito também tem a Carla ali. O Inter tá quase fazendo uma pressão maior. Mais 5 minutos iremos então até os 50. Então aqui no estádio Castor Cifuentes em Nova Lima. A bola chegou ali na tranquilidade. Tati Amaro pegou na bola muito tranquilo, enquanto o Cruzeiro vai vencendo então por 3-2. Bola com a Rebeca. Acabou caindo ali no chão a jogadora do Inter. Se não me engano, foi a Márcia, né, que entrou agora. Agora não, entrou neste segundo tempo com a camisa número 14. Bola então do Internacional na intermediária defensiva do Cruzeiro. Fazer bola ao chão ali para a Vitória Calhau. Calhau abre pela esquerda. Já chega na Sandoval. Sandoval tenta fazer o passe retornando ali para Calhau, que está sob forte marcação. Calhau aciona aqui no meio campo. Tem a Rebeca, mas a bola acabou caindo nos pés de uma das jogadoras do Inter, que já abre para a esquerda. Priscila tenta sair da marcação. Faz infiltração dentro da grande área. Ficou no chão pedindo mais o pênalti, mas não foi nada. Não foi nada. A árbitra mandou seguir. E agora é bola a favor do Cruzeiro. Como falamos anteriormente, vamos até os 50 minutos, então, aqui no estádio Castor Cifuentes. Bola, então, a favor do Cruzeiro. Lembrando, galera, meta de 14 mil. 14 mil. Então, queremos aí mais milzinho aqui na live. Acompanhando, então, esta que é a vitória do Cruzeiro por goleada. 3-1. Dois gols da Fabi Sandoval e um golaço da Bianca Brasil. Gol olímpico, poucos fazem, apenas a Messi faz. Bola então do Cruzeiro, cara, só já manda de cabeça. Luana Lima tira ali a capelinha. Bruna Benítez também vai mandando curto, mas chega ali na agora aproximação. A Luana chegando ali mais péssimo de recuperar a posse. Equipe do Inter ficou no chão e é bola para a equipe do Internacional. Tinha ali um pouco mais próximo também a Paloma Maciel. A árbitra mandou ali e marcou a falta a favor da equipe do Inter. Com a dúvida ali, né, se ia ter a marcação da falta com alguma outra infração, a árbitra demorou um pouquinho a autorizar, vai cobrar a falta o Inter. Capelinha, então, já ali próxima do círculo central para fazer a cobrança, né? Estão só quase 2 minutos e meio para o término do jogo. A bola acabou saindo aqui pela linha de fundo. Não precisou nem da Tati Amaro se bebulhar muito, viu? Muita tranquilidade. Bola saiu pela linha de fundo, a bola para o Cruzeiro, tiro de meta já cobrado, bola com a Vitória Calhau, que já abriu pela ponta esquerda, era para Sandoval, a Capelinha recuperou a posse para o Internacional e retornou ali agora com a goleira Maiara, que já abriu pela direita, chegou na Capelinha retornando novamente. Capelinha tenta acionar aqui agora pela ponta esquerda, tenta chegar na aproximação. A Taine, quem acabou de entrar em campo, bola saiu pela linha de fundo. Isa Fernandes foi a última a pegar na bola, é escanteio para o Inter. Escanteio então pela ponta esquerda, bola então da equipe das Curias Coloriadas, que já mandou ali dentro da grande área. Tira a defesa do Cruzeiro. Rebeca tenta pegar aqui agora para não deixar nenhuma sobra para o Inter. Chega mais uma vez a equipe colorada. Luana Lima vai fazendo a proteção. Bola saiu pela linha de fundo. É tiro de meta a favor do Cruzeiro. Estamos com quase 49 minutos. Vamos até os 50, então, desta segunda etapa aqui no estádio Castor Cifuentes. Cruzeiro vencendo, então, por 3-1. Subindo na tabela de classificação, ainda temos jogos desta rodada, tanto amanhã quanto também na segunda-feira, mas, por enquanto, pelo menos esta noite, o Cruzeiro vai dormir na liderança
do Campeonato Brasileiro. Bola então com a Raposa. Os Cabulosas estão tentando aproximar ali agora a Clara. Tem um pouco mais atrás Ambrosio. Tira ali agora pela esquerda. Sandoval pega de cabeça. Era para Paloma. Mas está chegando ali na pressão. Priscila, que vai tentando chegar ali firme com a equipe do Inter. Abre pela direita. As gurias vão tentando chegar pela ponta direita. Tenta na aproximação. Tira a defesa do Cruzeiro mais uma vez. Tenta mais uma vez a equipe do Inter. No rebote, Priscila. Abre pela esquerda. Vai tentando chegar aqui agora pela ponta esquerda. Tira a Vitória Caleal. O pressão da equipe do Inter. Mas a Sandoval não vai permitir que isso aconteça. E vai tirando pela ponta esquerda. Ficou no chão. Falta claríssima. Claríssima a favor da equipe do Cruzeiro. E agora vai ali a jogadora do Internacional. Vai acabar levantando o amarelo. Você está melhor posicionada que eu aí, Giovana. Deve ter conseguido identificar. Mas é um momento de blitz do Inter mesmo, né? A blitz que o time não conseguiu fazer durante os 90 minutos. Quase 90 minutos. E aí ficou para o finalzinho, quando o Cruzeiro se tranquilizou. Por já ter um resultado muito sólido construído. E agora, nesses instantes finais, a equipe do Internacional tentando pressionar. É isso. O pessoal no chat tá mandando aí, a zoeirinha, eu não caio. Porque o Cruzeiro vence mais uma vez no Campeonato Brasileiro. É a segunda vitória consecutiva das Cabulosas no Brasileirão. São mais 3 pontos na tabela de classificação. Cruzeiro vence o Internacional, então, por 3-1. 2 gols da Fabi Sandoval, 1 de Bianca Brasil. Todos os 3 marcados na primeira etapa. Cruzeiro, então, pelo menos vai dormir esta noite na liderança do Campeonato Brasileiro com 7 pontos conquistados. Jogo muito importante agora para esta que será mais uma temporada espetacular para as Cabulosas, Aline. É isso. Fim de papo aqui embaixo, né? Muita festa do torcedor em Nova Lima, muita comemoração aqui no gramado também, né? Foi um resultado convincente, uma vitória num jogo que favoreceu muito mais esse Cruzeiro de troca de passes, de jogadas bem construídas, de uma camisa 10 que é a craque aí da competição. Eu acredito que será a craque da competição. E aí um jogo que expôs um esboço do que deve ser esse Cruzeiro na temporada, né? Um jogo em que parece que as coisas começaram a se encaixar de uma forma mais organizada, de uma forma mais confiante por parte das atletas cruzeirenses, né? O Jonas tem um elenco pontual, né? Não é um elenco inchado, mas é um elenco pontual em que ele consegue manter a qualidade do time, mesmo quando faz mudanças, né? Tem o Cruzeiro ideal, mas ele consegue manter essa qualidade quando faz mudanças. Foi o que aconteceu aqui hoje. A qualidade foi mantida, o time conseguiu desde a etapa inicial, os minutos iniciais da etapa inicial, manter seu domínio e sair com a vitória diante do Internacional. E aí a gente vai aguardando aqui a saída das atletas. Vem ali a craque, uma das grandes craques do jogo, né? E também desse time, uma das jogadoras de maior confiança do Cruzeiro, do torcedor do Cruzeiro. Tá vindo aí ela, paredão, pegou muito. Eu vou passar para ela alguns recados que a gente recebeu no chat. Ô, Tati, te chamaram de Neuer, te chamaram de Dida, te chamaram só de nome de fera. Mas Tati Amaro hoje aqui representando a camisa do Cruzeiro e conseguindo fechar o gol nos momentos em que o adversário se alçou pro ataque, né? Parabéns. Obrigada. Nosso time trabalhou muito, né, para conseguir os gols, mas principalmente na defesa. A gente sabia que ia ser um jogo difícil, né? Mas conseguimos aí segurar essa vitória tão importante para nós. E essa confiança, né, Tati, do torcedor no seu trabalho e das meninas, né, das suas companheiras, em ter você ali na meta, porque o Cruzeiro teve um domínio, teve qualidade ali durante todo o jogo para construir o placar, mas quando precisou você estava lá. Então acho que essa relação de confiança estabelecida dentro do grupo, né? A gente sempre brinca, né? A Bianca sempre me fala, né? Tati, se você consegue pegar as bolas que eu chuto, então você consegue pegar de qualquer uma, né? É uma forma engraçada, mas é uma forma dela também me passar confiança, né? Mostrar que acredita no meu trabalho. E eu só tenho a agradecer a toda a comissão técnica, o Fabrício, que vem aprimorando muito esse nosso trabalho. É isso, muito obrigada, parabéns pela partida. Tati Amaro esteve conosco aqui. E vamos lá.
Quero mandar um abraço para minha família, para o meu pai Valmir, para minha mãe Vilma, a minha irmã Doide e a minha sobrinha Ana Gabriela. Olha, gente. Tá certo, tá todo mundo aqui, ó. Família da Tati Amaro, os amigos aqui no campo, né? Dando aquela moral para a Tati, que hoje foi uma peça importantíssima nessa vitória construída pelo Cruzeiro por 3-1 sobre o Internacional. Bom, vou jogar lá para a cabine, daqui a pouquinho eu estarei lá para a gente repercutir as últimas desse jogo em que o Cruzeiro emplaca a segunda vitória seguida no Brasileiro. É isso! Já tivemos já também, durante a entrevista sensacional com a Tati Amaro, o parabéns para o Raposão, que está completando hoje 21 aninhos. É, rapaziada. Hoje é aniversário também do Raposão. Já ganhou parabéns. Feliz aniversário. Participou daquela comemoração já, né? Já está instaurada em todo o Cruzeiro. Seja futebol profissional masculino, feminino, categorias de base, vôlei, basquete, futsal, tá de tudo. E agora as jogadoras vão agradecendo, né, a Nação Azul, que veio até aqui ao estádio Castor Cifuentes, compareceu e levou para casa, né? Vai levar para casa mais 3 pontos e dormir hoje, tranquilíssimos, né? Na liderança do Campeonato Brasileiro. Pois é, acho que também concordo com o pessoal no chat, né? Estamos com quase 7 mil. Galera falando assim, cabulosa demais. Vamos, Cruzeiros! Abraço aqui de Itatim, Bahia. Avante, cabulosas! Pessoal falando assim, vamos, cabulosas, vamos apoiar as cabulosas, nação, juntos somos mais fortes. É isso, juntos somos ainda mais fortes com as cabulosas. Então, já vamos se preparar, porque na próxima quarta-feira, dia 27 de março, às 4 horas da tarde, o Cruzeiro retorna a campo, então, contra a Ferroviária, fora de casa. Então, não teremos transmissão aqui no canal oficial do Cruzeiro. Depois, retorna a campo apenas no dia 13 de abril, sabadão, 4 horas da tarde, contra o Real Brasília, aqui então, no estádio Castor Cifuentes. E mais uma vez, então, estaremos juntos no dia 13 de abril, acompanhando então Cruzeiro e Real Brasília, direto aqui de Nova Lima. É isso, pessoal. Já falo para vocês também acompanhar as redes sociais do Cruzeiro Feminino, é @cruzeirofem, porque para vocês verem mais ainda, né, sobre as cabulosas que conquistaram, então, mais 3 pontos, 6 pontos consecutivos no Campeonato Brasileiro. É isso, pessoal. Muito obrigada por tudo. Daqui a pouco, então, vamos trazer mais. Vou mostrar ali, então, agora lá embaixo. Temos mais imagens. Também a galera vai acompanhando. A Sandoval estava ali um pouco agora com os torcedores também. Vamos ver, então, os melhores momentos desta vitória, então, do Cruzeiro por 3-1. Contra o Internacional. Isso aí foi no primeiro tempo, né? Jogadaça da Bianca Brasil. Tentou chegar ali pela ponta direita. Mais uma vez ali agora no golaço. Primeiro gol da Sandoval, de um cruzamento da Bianca Brasil. Não fez só um gol, né? Contribuiu também com assistência. Sandoval que não comemorou os 2 gols, porque ela atuou pelo Internacional nas últimas temporadas. Então, em respeito a equipe colorada, ela não comemorou os 2 gols marcados hoje. Depois, de novo, a Sandoval ali contra a Tamara e a Maiara marcou um golaço, né? Esse que foi o segundo gol do Cruzeiro na partida, ainda também, né, no primeiro tempo. Mais uma vez, ela não comemorou, mas daquele jeito, né? Mas ficou extremamente feliz. Marcou ali 2 gols que contribuíram, então, bastante para esta vitória do Cruzeiro por 3-1. Jogadaça ali da Bianca, né? Meteu de letra em cima ali da Cala. Conseguiu uma jogadaça bonita. E depois, mais uma vez, a aproximação ali agora da Rafa Andrade. Tentou fazer um golaço de fora. Agora sim, o golaço da Bianca Brasil, gol olímpico. Poucos fazem, tá? Poucos fazem o que Bianca Brasil faz com a camisa do Cruzeiro. Absurda, ela que é artilheira do Cruzeiro, então, nesta temporada com 4 gols marcados, mais um, né? Bianca Brasil, então, marcando aí um gol olímpico. Não tem como, esse vai ser um dos gols mais bonitos deste Campeonato Brasileiro, sem margem para nenhuma dúvida. E agora, o final, né, do primeiro tempo, que fez com que o Inter tentou mais aproximação no primeiro tempo. Tentou atacar mais, principalmente levar um pouco mais de perigo
a goleira Tati Amaro, Priscila, né, foi uma das principais ali que tentou levar mais perigo na Tati, mas não conseguiu vazar a defesa do Cruzeiro no primeiro tempo, né? Tati Amaro fez grandes defesas na primeira etapa, principalmente no final do segundo tempo. Mas depois que o Cruzeiro marcou os três, a equipe celeste deu uma diminuída no nível no primeiro tempo e aí sim cresceu na segunda etapa, né? E aí a gente vai vendo as oportunidades que o Cruzeiro teve no segundo tempo. Bianca Brasil quase fez o golaço de cobertura. E aí as oportunidades do Inter, né? O Inter tentou chegar um pouco mais firme, mas a Tati Amaro, mais uma vez, teve que ser bem acionada e mostrou como que é uma grande goleira, né? E o Cruzeiro muito livre, né, para construir. Até a Límpia chegando ali de cabeça, tendo essa liberdade, o Inter dando essa liberdade. O time teve muita dificuldade de conter esse volume, né, que o Cruzeiro construiu. Teve muita dificuldade de impedir que o Cruzeiro fosse efetivo em suas jogadas. Teve até a oportunidade de fazer, mas não teve nem o capricho de arrematar, né, e nem a qualidade necessária para barrar esse ataque, essa linha ofensiva do Cruzeiro, que é tão forte, né? E aí, dando mérito total para o Cruzeiro hoje, a Tati fazendo uma partidaça também. Como a gente disse, o Inter teve oportunidades, chegou, e a Tati fazendo o que ela pôde, né? Teve o lance do pênalti aí, não conseguiu defender, mas foi pelo menos umas três defesas, Sim. Defesas importantíssimas para o Cruzeiro no jogo da Tati. Então, mostrando o coletivo, né, o conjunto da obra, as coisas funcionando tanto ofensivamente quanto defensivamente no Cruzeiro. Com certeza, esse aí foi quase um gol contra do Inter, que deu para movimentar bastante a galera aqui, surtou bastante, mas mostra como que o Cruzeiro vai realmente se mostrando, né, mais firme jogo após jogo. Então, tá chegando aí para a quarta rodada contra a Ferroviária, mostrando que é um time extremamente forte e que vai lutar até o final da competição. É isso, galera. Muito obrigada, Aline, por mais uma transmissão sensacional e agora com os três pontos. É isso, né? Muito obrigada, Giovana, também pela parceria aqui nas transmissões. Muito obrigada, Nação Azul, que em peso empurrou as cabulosas aí nessa vitória maiúscula e que também nos apoiou, né? Nos deu a graça da sua audiência. Isso é muito importante pra gente, né? Pessoas ter a torcida jogando junto com as cabulosas a todos os momentos. Um abraço para todos que nos acompanharam e para você também. É isso, muito obrigada a todo mundo que acompanhou a nossa transmissão. Batemos aí mais de 12 mil pessoas acompanhando simultaneamente. É isso, na quarta-feira, então, dia 27, teremos Ferroviário e Cruzeiro sem transmissão aqui no canal da Raposa. Porém, no dia 13 de abril, estaremos de volta, sabadão, 4 da tarde, contra o Real Brasília. Um abraço, gente!